Boa tarde. Então é o seguinte, este de hoje, nesta sessão, vamos tentar tornar isto uma conversa o mais informal possível. Para isso convidamos o Gonçalo Prudêncio. O Gonçalo estudou design industrial na Universidade da Faculdade de Arquitetura na Universidade Técnica de Lisboa e tirou design de produto no Politécnico de Milão. Ele veio aqui para nos falar um bocado do seu percurso e do trabalho enquanto designer nacional. Obrigado, Gonçalo. Passa a palavra. É muito chato vocês precisarem de microfone para responderem. Assim não há uma conversa. Eles desenrascam-se. Eu já fui tirando algumas ilações. Há aqui malta que não fala português. Tu não falas português, pois não? Eu? Tu já vi que falas. Não, por acaso, foi na tua direção, mas parei antes. But you understand, no problem. Ok. Eu posso falar em outra língua, em inglês. As outras não são tão boas. Mandarim. Mandarim também posso. Por acaso era uma das outras boas. Só que só eu é que entendo. Bom, mas eu só queria tentar partir aqui um bocadinho de gelo. Não sou os únicos que não gostam de falar em público. Eu também não adoro. É uma situação muito desconfortável. Portanto, eu gostava que isto fosse uma coisa... Já sei que vocês estão aqui um bocado obrigados porque não têm falta. Aos alunos do segundo ano e aos alunos do terceiro, não há misturas. A coisa está a funcionar de acordo com aquilo que eu conheço ainda dos meus tempos de escola. Mas vamos tentar fazer aqui uma coisa um bocado mais fluida, porque senão é uma grande seca. Para mim, e acho que para vocês também vai ser. E eu não tinha planeado assim uma estrutura muito programada do que vinha aqui falar. Eu vou experimentar fazer uma pergunta para ver o que é que vai resultar. E depois tenho aqui um apoio gráfico que posso ir mostrando, mas isso são coisas que também vocês podem fazer sozinhos. Há um projeto que eu trouxe que se calhar era giro mostrar, uma coisa muito, muito recente. E num contexto académico faz-me algum sentido tentar perceber o que é que vocês acham da diferença entre o que é uma ideia e o que é um produto. Vocês são todos estudantes de design industrial. Portanto, se eu falar em produto não estou a falar chinês, não é mandarim ainda, para não? Vocês sabem o que é. E se vocês conseguem perceber a diferença entre uma ideia e um produto? Ou é uma pergunta já para arrebentar isto e toda a gente fica calada, que já ninguém fala, não é? É muito difícil. É, não é? Não. Porque eu acho que é uma falha do sistema educativo em geral, não sei se daqui em particular também, esta confusão entre ideias e entre ideia, uma ideia e um produto. E a Carla tinha-me pedido para eu focar aqui um bocadinho num dos projetos do escritório. Portanto, o meu nome é Gonçalo Prudêncio, como ele já disse, eu sou designer, formei-me em Lisboa, depois tive um percurso internacional durante muito tempo, 12 anos, começou em Milão e depois acabou em Berlim, e comecei a trabalhar por conta própria, em 2006, talvez, tinha-me formado no ano 2000, não tive muito tempo empregado, por conta de outrem. E desde aí que nunca mais parei, fui à falência uma vez, recuperei, acho eu, ainda não está muito estável, E houve um projeto que o meu escritório se empenhou em fazer, que foi o que a Carla me pediu para eu vir aqui focar um bocadinho mais, que é um projeto de uma marca de mobiliário e acessórios para a casa, que a folha de sala mostra alguns, eu estou sentado num. Eu apanhei o hábito de trazer assentos para estas coisas, porque às vezes os assentos são péssimos. Aqui não era o caso. Aqui era, isto está muito bem montado, portanto, parabéns ao Sabino e ao Fernando. A organização também foi fixe, impecável. Eu no dia 8 de Abril tenho que ir ao Porto fazer outra coisa destas e está um bocadinho menos bem organizado. Mas, portanto, era uma marca de acessórios e mobiliário para casa e a ideia era sobretudo recuperar da minha falência. Porque eu tinha... Eu não sei se ainda vos ensinam que o design é um prestador de serviços para pessoas que têm empresas. Portanto, é Márcia, há um bocado eu chamei Marta a ele, e agora Márcia, que o Nuno teve cá duas semanas atrás, ou três, e que focou um bocadinho no lado empresarial do design, que é uma coisa que eu acho que ainda é muito estrangeira para os estudantes de design, mas não devia ser. Porque vocês, enquanto prestadores de serviço, ou vão ser empregados por conta de outra, ou vão ter uma empresa. Portanto, se tiver uma empresa... E eu gostava só de fazer uma pergunta aqui. Quem é que se imagina com um estúdio de design próprio aqui? Só levantar o dedo, não é preciso dizer nada. Design no geral. Design no geral. O que é que queres dizer com design no geral? Não é só industrial, pode ser gráfico? Okay.
Os outros todos não sabem o que é que vão fazer ainda ou não querem dizer? Não, tô... Ok. Isto é... É duro, oh, é isto é... Sabem que eu ano passado fiz uma coisa destas a alunos entre 4 e 8 anos de idade. No fim deram beijinhos, foi muito a giro. Portanto, acabas com beijinhos. Vamos, é uma deixa, vamos ver o que é que acontece. Mas eu cheguei lá, disse olá e eles todos acima no ar. Logo para fazer perguntas e o diabo. Portanto, é uma coisa que nós perdemos com a idade. Então, eu estabeleci-me por conta própria, passado 4 anos fui à falência. E eu era prestador de serviços, como fui ensinado na faculdade e provavelmente ainda é como vocês são ensinados hoje, em que o designer tem um escritório, se quiser ter o seu estúdio, tem um escritório, e depois arranja no mercado um conjunto de clientes que têm o lado comercial da atividade. Portanto, a nós não nos cabe esse lado, cabe-nos o lado de concepção, desenvolvimento de uma ideia até chegar a um produto, e depois há de haver alguém que está uma parte do lado comercial da coisa. Eu não sei se vocês, se calhar, não se lembram, também não é uma coisa assim tão fascinante, em 2008 houve um crash económico, E eu também fui engolido um bocadinho por isso. Tinha uma atividade profissional segura, se calhar por uns alfinetes fraquinhos, e depois aquilo foi tudo para o galheiro. E a maneira de recuperar assentou nesta ideia de se chamar para dentro do escritório do designer muita responsabilidade que normalmente está do lado de fora. Então, havia a responsabilidade de concepção e desenvolvimento de produto da ideia, mas também havia depois a responsabilidade do fabrico, da distribuição e da venda. E nasce uma marca que se chama GOME, que é isso que vocês têm escrito no vosso, na vossa folha de sala, que tem um conjunto de produtos. Eu agora, já que vocês não vão responder a pergunta nenhuma, é melhor eu pôr isto aqui a dar. Tens o Finder ou queres o... Este, o Safari, pode ser. Bom, aqui vocês estão a ver a loja da marca. É uma marca que está online. Tem uma loja online, a única presença é online, não faz revenda em lado nenhum. E tem se calhar depois... Se eu passo. Podes ir andando para cima, para baixo, se faz favor. Diz? Pergunta lá! Vá lá! Estiveste aqui com o microfone, dói muito mais. Vá lá. Vai surgir. Ai, Fónico, faz bem a mim de pito. Vê lá se passa aquele momento. Chama-se o L'Esprit d'Escalier. Que é quando não diz aquela coisa naquele momento certo, já te aconteceu com uma namorada para aí, uma coisa. Querias dizer qualquer coisa, passou aquela altura e depois olha. Mas. Bom, então, esta marca aparece como uma forma de recuperar de uma falência, porque todas as marcas com que eu trabalhava, posso dizer algumas só para ficar bem na fotografia: o IKEA, a Vista Alegre, a Covo em Itália, portanto, trabalhava com algumas marcas que não eram assim tão desconhecidas como isso. Mas de um momento para o outro, fecharam a porta aos projetos. E um designer que trabalha num esquema de prestação de serviços, se calhar agora alguns daqueles que disseram que queriam ter o seu estúdio vão baixar o braço e vão querer trabalhar todos para outros colegas, não é pago. Portanto, tu desenvolves um produto para uma marca qualquer que vocês se lembrem, esta tenta ser diferente, e vocês têm o trabalho todo de desenvolvimento sem lugar ao pagamento de um fee, de um montante, e ganham royalties sobre o sucesso comercial dos vossos produtos. Isto significa que há um longo período de tempo que não é muito controlado pelo designer, por mais vontade que o designer tenha de fazer o desenvolvimento bem feito, há o lado da empresa que também tem a sua agenda de coordenação de introdução de novos produtos no catálogo, que vai ser, é isso que vai definir os tempos de progressão dos projetos, e que durante este tempo todo, se vocês forem hábeis a negociar, conseguem ganhar alguns royalties de avanço, podem haver um fee, que normalmente não é muito grande, e depois são os royalties que vocês vão receber depois do produto estar à venda. Portanto, imaginando que um produto normalmente pode demorar 2 anos no troca de ideias e tal, para lá, afina aqui, afina ali, a produção vai à produção, não conseguimos fazer, volta para trás. Temos um período de desenvolvimento um bocadinho longo, 2 anos, em que o designer não vê dinheiro a aparecer, é um investimento. Era o que eu estava a fazer, e na altura que estávamos a chegar aos últimos protótipos para começar a produção, as empresas apanham o susto económico, fecham os cordões à bolsa e não apostam em projetos nenhum novos. Tentam viabilizar os catálogos que já têm, escoar stocks, para não irem muito ao fundo. E isto é uma situação muito instável, que eu acho que ainda hoje é o que se passa, e que urge é que vocês, nós todos, tentamos aparecer com modelos de negócio e formas de trabalhar um bocadinho diferentes.
E esta marca tentava então, depois deste choque de realidade naquela altura, em 2009, foi a tentativa de refletir sobre isto tudo de uma forma construtiva. Portanto, houve ali uma altura de depressão em que tu pensas, epá, se calhar não tenho talento nenhum, vou mudar de vida. Ou então, se calhar ainda tenho um bocadinho de talento, como é que eu consigo recuperar? Escolhi esta hipótese do se calhar ainda tenho um bocadinho de talento e tentei pôr uma coisa em marcha que chamava toda a responsabilidade para dentro do meu escritório. Portanto, eu já não estava sujeito aos timings das marcas com quem trabalhava, decidia eu tudo. E tirei partido de uma coisa que é estar em Portugal. Portanto, eu nessa altura também voltei para Portugal, depois de estar em Berlim. E Portugal tem uma mais-valia em termos de Europa, temos muito acesso facilitado à produção, os preços na produção não são, são competitivos em termos europeus, e depois dentro do país há zonas mais caras e zonas mais baratas, a qualidade de produção é muito boa e portanto era tentar, havia um conjunto de ferramentas que vocês agora dominam completamente, mas que eu sou de um tempo, apesar de não ser assim muito mais velho, mas sou um bocado mais velho que vocês, 20 anos talvez, não tinha smartphone na universidade, ainda estava a falar com a Teresa há bocado, que é engraçado ser aluno com um smartphone nesta altura. Não havia Facebook, não havia Instagram, não havia, começou a aparecer mais ou menos na altura em que eu fui à falência. E que hoje em dia vocês acham que o Instagram é uma ferramenta de negócio, e veem lá assim, mas foi uma conquista dos primeiros utilizadores destas ferramentas, porque elas eram só ferramentas de pá, dizer olá, tudo bem, bora aí, não sei o quê, mas não, eram ferramentas sociais puras e duras. Hoje em dia têm esta dimensão de negócio e cada vez têm mais. E realmente são departamentos de marketing, portanto, tu consegues ter, numa ferramenta que tu usas para falar com os vossos amigos, conseguimos ter um departamento de marketing na Algibeira, não que tem custos adicionais. E isto era uma coisa fortíssima, foi uma coisa que se revelou fortíssima naquela altura, em que eu não tinha dinheiro absolutamente nenhum, eu consegui fazer um investimento de 500 euros, era o único dinheiro que eu tinha, com as primeiras três tipologias, que foi o Banco Mons, que está aí numa das vossas folhas de sala, que é isto aqui, o Banco Mons, a mesa Pinho, que está aqui, esta mesa Pinho, isto aqui a fazer assim, e esta mesa centro, que foram tipologias que foram escolhidas a dedo, porque eu acho que havia pouca alternativa no mercado e eu acho que o objetivo era conseguir um preço interessante para a alternativa e resultou. E a partir daí a curva tem sido sempre progressiva de uma forma porreira. O ano passado foi um bocadinho mais porreira, conseguimos subir 33%, e agora ao falar nisto já é falar aquele lado empresarial da coisa. E então, mas uma das premissas grandes desta marca era, então, se eu estou em Portugal, vamos tentar trabalhar aqui, vamos tentar trabalhar com matéria-prima de cá e vamos tentar apertar um bocadinho o cerco de onde é que está a nossa produção. Faz sentido, fazia sentido na altura do ponto de vista económico, mas tem um ponto de vista também de impacto que os nossos produtos têm na vida dos outros e na nossa vida coletiva, que é os produtos andarem de um lado para o outro, grandes distâncias da produção, os materiais têm que vir do outro lado do planeta para aqui, para nós depois os transformarmos, mandarmos para o lado de lá outra vez em forma de produto, é uma coisa um bocado estrambólica se vocês pensarem. Fala-se um bocadinho na responsabilidade civil da arquitetura, porque é fácil de entender, se tens um edifício como o Empire State Building, que ruim, há muita gente que morre, não é? É fácil de perceber a responsabilidade civil de um arquiteto. Quando tu falas da responsabilidade civil de um designer que pode fazer um copo para beber água, tu pensas, qual é a responsabilidade civil disto? Agora, se tu vires que nós somos mais de 7 bilhões de humanos no mundo a beber a partir de um copo de água, que os copos são produzidos a esta escala e não há só um copo, há 50 mil milhões de copos, a responsabilidade civil de um designer começa a fazer um bocado de confusão. E é estar nesta vida, hoje em dia, com tanta comunicação à volta do impacto que o homem tem e o facto de sermos tantos no planeta, é uma coisa que há um conflito interno, profissional. Como é que nós estamos e com a consciência tranquila que estamos a pôr mais um copo no mercado quando já há tantos copos no mercado, ou mais um banco no mercado quando já há tantos bancos no mercado. E a ideia da GOM não é então, eu tenho que ganhar a vida, não é? Portanto, e eu gosto desta atividade profissional e gostava de o fazer à custa de produtos que entrassem no mercado. Mas os produtos são quase...
pá, não interessa. Quase, o produto tem que funcionar, mas isso toda a gente espera quando compra um banco, até se for no IKEA, que o banco funcione, não é? Mas isso nós damos por adquirido, não é? Funciona, o banco vai funcionar. O que nós precisamos de resolver em termos de modelo de negócio são coisas que estão anteriores a isso tudo. Porquê é que nós vamos desenhar um banco? Porque, e como é que nós então vamos produzir este banco? Como é, e o que é que acontece depois deste banco perder, pá, já não gostamos tanto dele, queremos outro? E o que é que acontece depois de deitarmos o banco fora? Portanto, estas questões que estão a montante e a jusante de um produto qualquer que nós façamos são hoje de uma importância tremenda, que dão à atividade de design um lado um bocado político da coisa. Mas isto tem que ser feito de uma forma um bocado ligeira, porque senão isto ganha um peso brutal, isto sentimos amarrados, e aquela ideia que nos passa um bocadinho às vezes nos mídias, que ou nós mudamos a vida totalmente, ou esta porcaria vai ser o apocalipse final daqui a 5 anos, não serve. Nós temos que sentir que podemos ter uma mudança gradual, e porque isso não nos bloqueia. Se nós tivermos que mudar tudo, ficamos paralisados, não conseguimos. E então é tentar implementar esta forma de pensar nesta profissão. E que tem um lado ativista, de certa forma, que pode ter, não é? Porque nós vamos para dentro do mercado, nós estamos a contribuir, mal ou bem, para o rumo das coisas. E portanto, esta marca tenta, pronto, jogar com estas coisas todas. E uma vez eu vim cá a esta escola, há uns anos atrás, com a Carla, que já tinha vindo antes, e houve um aluno que depois, na parte das perguntas, um assim mais despachado, que me perguntou: ouve lá, mas tu então és rico, não? Porque como é que consegues? Eu tenho uma renda para pagar. Eu também. Então, mas, epá, temos que pensar que não precisamos de mundos e fundos para começar as coisas. Por isso é que era muito interessante vocês pensarem um bocadinho entre a diferença do que é uma ideia e o que é um produto. Porque o pragmatismo de passar de uma ideia a um produto é uma coisa muito útil, se queres realmente fazer um produto. Porque se queres trabalhar numa ideia, também não vais para o lado do produto, deixa-te estar na parte da ideia. Mas os designers, à partida, vão ter que, de alguma forma, ganhar em cima dos produtos que fazem. Podem ser mais conceptuais, menos, mas tem que haver uma intenção bastante concreta. Não pode ser uma meia coisa, porque senão a malta não entende. E hoje em dia ninguém se demora mais que 2 segundos num post, é aquela gaita, fim. E então, são muitos, pá. Temos que ser muito, muito, muito focados. E então, a GOM tenta também perceber estes modelos de negócio, e se calhar agora vou mostrar um projeto que eu fiz, vou saltar muito, muito rápido para outra coisa, para um projeto que eu fiz há muito pouco tempo, só para vos dar uma ideia de como é que isto pode acontecer quando vocês saírem daqui, juntam-se 2 a 3 e fazem já um. Pronto, aqui vão ser só 5 minutos da apresentação, um bocadinho mais formal, até vou-me pôr de pé e tudo. Este projeto tinha uma ideia. Podes passar? Portanto, era tentar arranjar, convencer que se conseguem fazer investimentos com muito, muito, muito pouco dinheiro. E então, isto explica o projeto. A ideia do projeto era um investimento de 15 euros, íamos fazer 4 produtos em séries limitadas de 15, iam haver para uma audiência restrita a 14 pessoas durante 2 meses, e queríamos que os 15 euros se transformassem em 1000. E estes são os produtos que nós fizemos: um castiçal, que vocês aí ao fundo não devem ver, que é em aglomerado de cortiça, uma tábua de corte para a cozinha, um centro de mesa em mármore, uma interpretação de centro de mesa, e uma mesa de apoio em carvalho. Esta tábua de cozinha é em zazange e pinho. E agora, se puderes passar, se faz favor. O que aconteceu foi que conseguimos isto. Ou seja, investimos os 15 euros, convencemos 14 pessoas a ser investidores. O que se pediu a cada uma destas 14 pessoas é que elas investissem 135 euros cada uma. Cada uma das pessoas investiu 135 em 4 momentos diferentes, que eram a compra de cada um dos produtos. No primeiro produto, agora se puderes andar para trás, se faz favor. Para trás. Ah, pois, aquele valor. Desculpa. Pronto. Este produto foi o primeiro. Cada um pagou 5 euros. Quando eu recebi os 5 euros daquelas pessoas, fiz o segundo, que foi este. Eles pagaram 20. Eu fiz o terceiro, pagaram 33. Fiz o quarto, pagaram 77. No fim, deu aquele montante. Agora, deu isto. Portanto, eu só investi 15 euros.
O engraçado disto, isto era só para... Estas ideias, que nós temos muitas, se nós tivermos o esforço e a capacidade, e só às vezes não é bem capacidade, porque isto está um bocado, põe as pessoas numa espécie de hierarquia, uns têm capacidade, outros não têm. É apenas um pragmatismo que é as coisas... A realidade é como a gente a vê, não é como a gente a inventa na cabeça às vezes. E estes 15€, agora vai ter uma segunda fase, este projeto, as mesmas 14 pessoas que eu já agarrei, ok, 15€, porque agora se nós andarmos até o último slide, nós conseguimos um incremento de 9.050% sobre os 15€, que é uma coisa que tu pensas, espera lá, se a gente investir 1.000€ de 9.050€, isto da merda dá um dinheirão. Disse merda, disse outra vez. Não, mas está no vídeo, eu não sei. Mas, portanto, isto aqui... É engraçado porque durou 2 meses. Tu podes convencer os teus amigos. Aqui a escolha das 14 pessoas foi muito criteriosa porque eu estava a ambicionar uma segunda fase e que é uma coisa ambiciosa. Vamos criar uma marca nova de produto feito em Portugal também, produto para a casa. Mas ao contrário da GOM, que não faz revenda em lojas, só vende diretamente ao cliente final, faz um esforço muito grande de chegar ao cliente final diretamente. Esta marca nova vai ser uma marca que vai estar só vocacionada para lojas selecionadas no mundo inteiro. E então o dinheiro que se angariou nesta fase vai passar para a segunda fase, em que vamos convidar cada um dos 14 a investir cada um deles 400€. E estou a trabalhar com um ex-colega vosso, que é o Paulo Selmayr, da Vícara, que me está a fazer aqui uma espécie de mediação entre nós e a produção, que está a ser super, muito útil. Já temos tudo pronto, portanto, isto está pronto a carregar no ON. Estou só à espera que um dos 14 diga se vai ou não vai, nunca mais diz. Mas então, estão a ver, 15€, que não eram meus, eu encontrei na rua, fui amealhando este dinheiro na rua e punha numa tacinha ao pé do meu computador. E um dia estavam lá 17€, eu não me descapitalizei, que eu aprendi que já fui à falência, deixei lá um bocado de dinheiro para o próximo projeto. Deixei lá 2€ e pouco, tirei 15 e investi. Mas isto então, agora somos 14, é uma sociedade anónima desde o início, não é? Porque aquele dinheiro não sei de quem é. Eu só o agarrei. E toda a gente acha dinheiro na rua, não é? Portanto, desculpem. Vou tirar o som, já tirei. Estas ideias que às vezes nos podem passar pela cabeça, que às vezes são mesmo simples, não são complexas. E por isso é que eu quis trazer isto e trouxe no bolso, porque eu não tinha falado isto à Carla. Era importante trazer isto porque isto... resolve um bocadinho este discurso deste pragmatismo de às vezes temos a ambição e sobretudo somos estudantes. Eu tenho uma pessoa a trabalhar comigo no escritório, que é a Bárbara, ela é belga, tem 22 anos, como vocês, a maioria, se calhar uns têm menos, e eu perguntei-lhe qual era a diferença entre o que é que ela, para ela, qual era a diferença entre uma ideia e um produto. Epá, e é incrível como ela... E não devia, ela já está a trabalhar, ela devia perceber bem isto. Onde é que está a diferença entre uma coisa e outra? Porque senão nós não conseguimos reconhecer que temos uma boa ideia que pode gerar um resultado interessante. Aqui se nós andarmos... Isto aqui é uma surpresa comparativamente aos 1000€. Nem sempre acontece estas surpresas. Às vezes vamos à falência, não é? Às vezes dá buraco. Mas com a experiência que se vai acumulando, isto tudo é cada vez mais controlável e o sucesso é cada vez mais previsível se não formos também super garganeiros, não é? Porque podes ser um garganeiro do caraças e depois queres muito dinheiro e não dá. Portanto, aqui foi tentar, portanto, estes produtos são todos produzidos em Sintra, este daqui também, é tentar perceber o contexto em que nós estamos inseridos e como é que este contexto, onde é que estão as mais-valias deste contexto. Não, mas podes mostrar os produtos, não há problema. Portanto, a GOM, este produto também é um dos produtos da GOM e também é feito em Sintra. A GOM neste momento tem um catálogo já grande de produtos, a tal marca. Gonçalo, desculpa, podemos já fazer uma pergunta, começar a envolver. Mas elas também perguntam? Sim. Está nos estatutos? Okay. É uma pergunta só a cada uma. Mas aquilo não funciona. Curiosamente, as 14 pessoas, dá para falar um bocadinho só sobre isso? Tem interesse falar sobre isso? Tem interesse porque às vezes é muito difícil trabalhar com outras pessoas
do ponto de vista da eficácia do resultado final, porque depois são muitas pessoas a pensar e a experiência vai nos ensinando isto. É uma coisa que vocês naturalmente ainda não têm, a experiência, não podem ter, não era desejável que já tivessem. A propósito, já aqui alguém trabalhou, alguém já aproveitou para trabalhar na área? Ou não? Mas já trabalhaste num café? Tu já trabalhaste num café? É bom? Mas já trabalhaste onde? Apanha do mirtilo, Fónix, isso é duro. Quem é que já trabalhou aqui? É! Espetáculo! Espetáculo! Olha, eu fiz a mesma pergunta na Faculdade de Arquitetura. Só das Caldas trabalha. Eu fiz a mesma pergunta nas Caldas da Rainha, na Faculdade de Arquitetura, e só se levantaram 10 mãos, pai. Não interessa ser na área, mas quem passa para o mercado de trabalho lida com este pragmatismo e com a dificuldade que é gerar consenso entre várias pessoas. Para um fim que é um fim comum de todos. Então, o critério das 14 pessoas, eles vão ser uma espécie de board, de decisores da marca que se vai fundar. E então, a marca tem uma previsão de prestação de serviços, mas ninguém sabe como é que ela vai evoluir, porque vai depender dos 14. E então, os 14 foram escolhidos como pela aquilo. Não são meus amigos todos, eu conheço-os todos, não tenho relações pessoais próximas com todos. Alguns são colegas. Um deles é aqui agora professor, o Ivo. Vocês sabem quem é o Ivo? Ele é professor de ambientes. O Ivo, que é aqui vosso colega, mas é muito novo. O Ivo, eu conheci o Ivo porque o contratei para fazer umas fotografias para a GOM. São pessoas que no grupo vão criar. É a minha expectativa, é um bocadinho ser curador de um grupo de brainstorming. Em que tu vais ter ali a oportunidade de ter pessoas sentadas à mesma mesa a debater um tema que se quer que seja um tema de interesse comum. E por isso é que esta questão da rentabilidade é muito importante. Porque se tu tens que. Este 9.000% é muito importante. Quando estamos a falar de 15 euros, 9.000%, alguém pode dizer é relativamente fácil de chegar. Mas também não são favas contadas. Era um desafio que se podia fazer daqueles desafios que se fazem no Facebook. 10 pessoas para conseguir transformar 15 euros em 1000, em 2 meses. Não são favas contadas, não é? Houve um amigo que me diz assim, nem é droga. Pois, mas podes ir para esse, não é? Portanto, tu tens que... mas é importante esta questão. Não são da área. Não são da área. Não, sim. Pós-convencer e para eles apostarem 15 euros. Eu sei que 15 euros, pronto, é um valor... Eles não sabiam. Mas no que eles é que não investiram 15 euros. Não, eu é que investi 15 euros. Eu então eu vou explicar um bocadinho melhor. Okay. Então se pusermos aqui... Eu ponho aqui a tabela outra vez. Pronto. Estes 15 euros foram investimento do escritório, enquanto o escritório quer fazer, o quer vender, a ideia que o escritório quer vender é esta. Funding, que tem a ver com funding mais friends, portanto, funding, design, gráfico, talvez, não sei, e que é um conceito de investimento para microcapital. E eu sabia que tinha este microcapital que queria investir e que conseguia começar qualquer coisa. E depois fiz um esquema, portanto, eu já sabia que ia fazer 4 produtos. Tinha mais ou menos a ideia dos 4 produtos que iam ser, porque eu quando fiz o convite já lhes apresentei os 4 produtos, mas em desenho, linhas, muito simples, podia ter trazido. Era giro vocês verem em que é que eles se fundamentaram para dizerem que sim. Mas, no fundo... Portanto, foste ter com as 14 pessoas e mostraste esses desenhos. Fui ter com as 14 pessoas, não fui ter, escrevi um e-mail. E fizeste uma espécie de pré-venda. Sim. Primeiro do mais pequenino. Sim. Foi onde tu investiste os 15 euros. Sim. Ali. Fizeste 14 peças dessas? 15. Eu fiz 15 porque eu fico com uma prova, porque eu não sei se as pessoas vão deitar fora, despachar, oferecer, e eu gostava de ter uma prova documental disto. Portanto, fizeste 15 peças, com os 15 euros fizeste 15 peças daquela. Embora só 14 é que foram transacionadas. E eles compraram de cada peça por... Esta 5, okay, 20, 33 e 77. Okay. Portanto... Isso é quase como uma micro crowdfunding. É, exatamente. E tenta resolver uma coisa do crowdfunding que eu acho que não funciona bem. Eu já participei em iniciativas crowdfunding, que é a recompensa do teu investimento demora muito tempo a chegar.
Porque tu tens que ter uma crença, uma espécie de fé, que o projeto que tu estás a apoiar vai mesmo para a frente e estás outra vez naquele esquema dos royalties, não é? Tu estás a fazer ali um investimento teu, que neste caso não é tempo e trabalho, é um montante que tu decides pôr lá, e depois tens uma crença que aquelas pessoas vão levar o projeto para a frente e então aí depois podes talvez receber uma t-shirt. Daí apertas o cerco, há uma ligação emocional que tu tiras partido dela e que é importante, não é? Portanto, isto... Há aqui, lá está, a tal capacidade, ela está cá. Não vos sei a dizer qual é a capacidade que cá está, como é que ela se define. Mas então, aqui era tentar basear-nos em coisas que já funcionam, como o crowdfunding, como diz o vosso colega, que têm alguns pontos fracos, e tentar perceber como é que se pode melhorar isto numa esfera de controle mais absoluta. E então encolhes o número de pessoas, questionas as coisas, para essas pessoas, elas consegues ter uma conversa muito próxima. Boa, isto é boa ideia. Obrigado. E então, em termos de troca de informação, a coisa é muito mais fluida e muito mais recompensadora. Então... Só uma questão. Esses produtos tu já tinhas... Eram cenas que tu tinhas na gaveta? Não. Ou pensaste especificamente para este projeto? Então, onde é que está aqui? Outro paralelismo que eu faço, que vocês também dominam, é vocês às vezes podem ter um bocadinho de dinheiro no banco. E o vosso pai e a vossa mãe dizem assim, pá, vocês tenham cuidado, tenham sempre algum dinheiro de lado, a gente não sabe o dia da manhã e o raio, a gente nunca mais perde esta maneira de pensar. Mas eu ganhei dos meus pais, também acho que vou passar para os meus filhos, porque ainda tenho isto, é uma espécie de costela que não sai daqui. E vocês sabem o que é um investimento a prazo no banco. Põe dinheiro a 6 meses, banco, tenho aqui 1000 euros a 6 meses, quanto é que isto está? Opa, isto está a 0,00001%, está bem, pronto. E tu o que fazes? Não mexes daquele dinheiro durante 6 meses, ele está lá. No fim dos 6 meses o dinheiro é libertado e recebes o 0,0001% em cima. Onde é que está aqui a diferença? O que eu estava a pedir aqui era, olha, eu vou fazer... Ah, eu esqueci-me de vos dizer uma coisa. O que eu proponho é, olha, vocês, vou-vos pedir um investimento de 135 euros, no qual vocês vão perder a liquidez, ou seja, o montante líquido dos 135 euros, vocês vão perder porque vão ter transformado em produto. E no fim dos 2 meses, este investimento é um investimento que vocês ganham 10% sobre o montante inicial. Portanto, cada um destes 14 ganhou 10% sobre os 35, ou seja, o projeto pagou-lhes 13,50 euros a cada um. Portanto, é um investimento de uma rentabilidade brutal, não é? Só que tu perdes a liquidez, que é o que a maioria das pessoas aqui foi a parte mais, a esquina mais chata de dobrar. E então, o desenho dos produtos foi chave. Porque tu tinhas que apresentar produtos que as pessoas facilmente vissem que podiam utilizar em casa. Não era daquelas coisas, ah pá, vou ajudar o tipo que ele já nunca mais se cala, ponho esta porcaria numa gaveta e pronto, isto também não é assim tanto dinheiro como isso. Mas eu também, por brilho pessoal e profissional, não gostava que fosse esta a forma de viabilizar a coisa. E então o desenho dos produtos tinham que ser coisas que facilmente as pessoas podiam usar em casa, de uma forma automática. E depois também houve outra chique expertise, que foi, eu fiz isto, os 2 meses foram novembro e dezembro, Natal, comprar prendas para os amigos, isto podia servir. Por isso é que eu quis guardar uma das provas para mim, porque eu não sabia se as pessoas iam oferecer, porque algumas mostraram logo essa. Aí tive consciência que fiz uma aposta certa, o Natal viabilizou, ajudou, só que o que aconteceu, curiosamente, foi que toda a gente ficou com os produtos todos a seguir. Ninguém deu, porque depois as pessoas começaram a meter-se nisto e começaram a ganhar um entusiasmo muito agir. E é isto que enquanto designer, eu se já tiver uma posição que posso sugerir alguma coisa, é vocês conseguirem... Esta profissão é uma profissão solitária. Tu estás no escritório, podes ter um colaborador ou 2 ou 3, mas não vês a satisfação do utilizador dos teus produtos. Não vês se as coisas gostam. Não, é difícil perceber. Então, mas eu fiz um banco, pá, toda a gente gosta quando vê a fotografia, esta porra não vende. Não, é difícil para um designer perceber estes mecanismos. E se nós conseguirmos, e é frustrante, porque podes ter dificuldade em ganhar dinheiro, e não percebes porquê, porque queres mudar as coisas, querias poder mudar o rumo, ajustar aqui e ali, mas não tens a informação, não te é tangível, não consegues realmente perceber porquê, porque há muitos imponderáveis que estão fora do nosso alcance. E se nós conseguirmos apertar um bocadinho o cerco, e conseguirmos ter a satisfação das pessoas que interagem com o nosso trabalho, é muito positivo porque informa muito a forma como nós estamos a trabalhar. É muito difícil de conseguir. Porque o sistema que nós temos, no qual todos
convivemos uns com os outros, não permite isto na prestação de serviço. A prestação de serviço é uma coisa fria, completamente. Não é como ter um restaurante, fazes uma sopa, a sopa é uma grande trampa, a pessoa que está ali, ei, deixa tudo no prato, tu percebes logo. Aqui não é bem assim. Sobretudo depois somos muito habilidosos a fazer fotografias e tudo no ecrã, pá, parece espetacular, vais ao IKEA comprar o banco, pum, aquela merda cai, ou para montar é um sarilho, mas a gente não mede, consegue aldrabar bem, e como também às vezes sabemos que estamos a aldrabar, a gente não sabe bem se depois a razão do insucesso foi o nosso aldrabanço ou foi outra coisa qualquer. E então aqui, este projeto, a GOM faz isso, portanto, a GOM quando diz não fazemos revenda em lado nenhum, há lojas que nos escrevem e-mails a perguntar a nossa lista de preços para a revenda e nós não fazemos revenda em lado nenhum, porque queremos ter o contacto com quem usa, com quem usa as nossas coisas. E aqui foi levar isto a um extremo, ou seja, diz lá. Era só para saber qual é a sua estratégia de comunicação a grande escala. Se comunica alguma coisa através das redes sociais. Sim. Ou hoje em dia? Olha, vou-te começar a responder a isso. A minha grande ambição é que quando eu, numa das próximas vezes que eu vier a fazer uma coisa dessas, haja poucas pessoas que não conheçam a GOM. É um falhanço interno. Mas é muito difícil fazer essa comunicação, porque as redes sociais são um mecanismo, como eu dizia há bocado, é barato. Só que está, neste momento, está com um nível de ruído absolutamente ensurdecedor, não é? E tu queres sair um bocadinho para cima, e a minha perspectiva pessoal é que tu deves ser um bocadinho mais calado. Só que dá medo, porque vês os outros a fazer barulho, a ganhar audiência, e tu estás calado e a audiência não chega ao pé de ti. Só que temos todos que perceber uma coisa, a audiência tem que ter uma qualidade, não é? A quantidade não serve. E então, se nós fazemos comunicação, estamos neste momento, pela primeira vez no nosso percurso, conseguimos contratar um marketeer, uma pessoa que trabalha, é especialista em marketing, conseguimos um modelo de colaboração que é bom para o nosso tamanho de algibeira, que ainda não é muito profundo, e os marketeers cobram-se. Mas a expectativa é, eu acho que tivemos acho que a sorte pode ser passiva ou pode ser ativa, é uma diferença, são duas sortes diferentes, não é? E eu acho que quem trabalha tem sorte ativa, os outros todos podemos ter sorte passiva, coisas que nos caem ao colo, mas até podes dizer, mas tinhas que estar ali, tiveste alguma interferência nisso. Mas a sorte ativa é aquela que nós, quando estamos a dedicar-nos o esforço ao nosso trabalho, depois há a compensação. Porque não podemos trabalhar de forma autista, não é? Nós temos que estar a perceber como é que o mercado vai reagindo. E então, acho que no início funcionou, tivemos alguma sorte ativa, porque o trabalho teve boa aceitação do mercado. E eu nunca esperei que fosse tão rápido e da maneira que foi. Eu sempre pensei, eu apostei nas redes sociais, portanto pensava nos meus amigos e nos amigos deles, mas rapidamente nós estivemos a trabalhar com, portanto, a GOM, os primeiros passos, a GOM em termos de marca foi fundada em 2016, portanto há muito pouco tempo, mas este processo começou a ser trabalhado em 2010, 2011, em termos de projetos, porque eu não sabia fazer marcas, não sei, eu sou educado como vocês, como designer, e este lado empresarial é uma coisa que eu vou buscar um bocadinho à intuição. Só que rapidamente o trabalho que era feito começou a ser percebido do lado do mercado como marca. E em 2012 nós fomos contratados para fazer o Enoturismo do Esporão, que eram 2 mil metros quadrados para encher com mobiliário. Nós tínhamos algum catálogo que eles gostavam, mas tivemos que produzir muita, muita coisa para corresponder ao programa. E eu nunca esperei que... Vocês sabem a diferença entre business to business e business to consumer? Portanto, business to business é quando as empresas trabalham umas com as outras e business to consumer é quando vocês vão ao supermercado. Vocês são o consumer, eu sou o supermercado, sou o business. Estamos a trabalhar para o cliente final. Que eu pensei, são os amigos do Facebook e os outros amigos todos. Só que a encomenda que vinha de outras empresas foi muito rápida e ainda hoje é o maior volume de trabalho que nós fazemos, não é para o cliente final, é para essas empresas. Mas a minha grande vontade é trabalhar quase exclusivamente com o cliente final, e aí a tua pergunta tem muita razão de ser, nós temos que fazer realmente um esforço de comunicação, que no início, quando tu estás atafolhado em custos até aqui, não respiras,
pensar nisso, tu vais dizer, epá, tenho o telemóvel, tenho o Facebook, tenho o Instagram agora, pá, vou pôr isto aqui a funcionar de uma maneira qualquer, arranjo aqui umas fotografias, invisto em fotografias e consigo, pá, é o departamento de marketing da Algibeira, que tens ali um tempo, de antes quem fumava nunca estava sozinho, vou ali fumar um cigarro, agora nem precisas fumar, tens ali o telemóvel, estás sempre distraído, mas podes estar a trabalhar, porque o movimento que tu estás a fazer é igual. O que se passa aqui, a atenção com que tu estás a olhar para o ecrã é que define as coisas. E então, neste momento, isso já não chega. Porque estas ferramentas estão atafolhadas de coisas e tens de dar um salto diferente, tens de dar um salto mais bem alicerçado e mais técnico. E sim, portanto, nós começámos com as redes sociais, não havia Instagram na altura, só havia o Facebook, e agora introduzimos o departamento de comunicação, que ainda é uma consultadoria externa, não é alguém que está lá sentado no escritório o tempo todo, mas a ambição é essa. Para a Goma, a ambição é também promover um melhor modelo de colaboração com designers. Portanto, há um produto na Goma que é o único produto, os produtos da Goma são todos desenhados por mim, à exceção de um. Podes ir para baixo? Sim, mais? Não, é este. Até podes carregar, se calhar. A flor foi a minha primeira forma de tentar abordar o tema de como um designer é contratado para uma empresa. Como eu já vos expliquei, normalmente não há lugar ao pagamento de um budget, portanto ninguém faz um orçamento para desenvolvimento. Desenvolve-se o produto, eu fico com o ónus do fabrico, eu enquanto marca fico com o ónus do fabrico e da venda. E depois pago uma percentagem, normalmente 3%, ao designer. Varia um bocadinho consoante o produto, mas conseguires um negócio de mais 3% é mesmo um grande negócio. E o que eu tentei fazer aqui foi contratar um designer e arranjar um esquema em que lhe conseguia pagar 85%. Já não, e a marca recebia 15%. Isto faz sentido porque a marca tem muitos produtos de desenho próprio, onde ganha a margem toda, e estes produtos podem ser um bocadinho uma ferramenta de comunicação para ir outra vez em direção à pergunta daquele vosso colega. E então, este produto é desenhado por uma rapariga, que é a Margarida, ela é ceramista, o ateliê dela chama-se Margarida Fabrica, e no fundo o que eu pedi à Margarida foi: Margarida, vamos pensar na melhor maneira de levar uma flor à mesa de jantar, só que eu não quero só a ideia, eu quero que tu me sejas fornecedor, quero que tu me entregues um stock. Vamos trabalhar preços, eu pago-te um stock à cabeça, portanto ela ganhava logo, portanto ela trabalhava um período de tempo que nós definíamos, portanto estava definida a partida, vamos estar a trabalhar nisto 2 meses, ela ia-me entregar o stock passado 2 meses a seguir e recebia o stock todo, eu pagava-lhe o stock, portanto o trabalho dela estava remunerado muito mais rapidamente. Depois o ónus da venda ficava a meu cargo, o risco de não vender era meu. Mas esta tentativa de contratar designers desta maneira, que eu pensei que era uma coisa que ia resolver o problema de muitos designers, eu bateu na trave montes de vezes os designers, que não, é para isso faço sozinho. Então faz. Não, mas eu não tenho tempo. Então, como é que é? Não, faço sozinho. Ok. Mas depois não faziam, nem de uma maneira nem de outra. E isto são teias de aranha que a malta tem na cabeça. Porque estamos todos, é ainda como falávamos ao almoço com a Carla e que o pai lhe dizia, pá, não vás antes para aquela escola que só faz bacharelato, vai antes para a outra que tem licenciatura. O que é que isto quer dizer? Há muitas formas de se conseguir adquirir conhecimento e depois trabalhá-lo. E nós temos estas teias de aranha. São formatações que nós vamos recebendo ao longo da vida, que às tantas são difíceis de desformatar. E eu falava com designers, alguns meus amigos, outros não, portugueses, estrangeiros, em que lhes punha este modelo, que eu pensei, vou-te pagar 85% à cabeça. Não, para isso assim. Então, mas eu tenho de fornecer? Sim. Então, mas para isso faço sozinho. Está bem, então faz. Não, porque, então, mas não fazes porquê? Então, porque eu tenho outras coisas para fazer. Então, faz isto comigo. Vais ganhar dinheiro? Não. E isto eu nunca percebi. Sinceramente, ainda hoje eu gostava que eles me conseguissem explicar de uma forma lógica. Se calhar vocês percebem, também me podem tentar explicar. Mas eu não consigo perceber. Portanto, a GOM estava a tentar introduzir designers desta maneira, mas eu acho que não vai resultar porque eles não querem. Portanto, pode ser que não gostem da marca, mas não era o caso. Eu sabia que essa parte não seria o caso. Estou a tentar trabalhar com um ex-colega vosso daqui, que é o Manel Neto. Ah, sim, o Manel Neto. O Manel Neto, que tem uma marca também, que é útil, que é espetacular.
E tentei convencer o Manel, como ele também, já depois de ter levado estas desilusões de outros designers, o Manel, como também tem uma marca, também produz, pensei, bom, este tipo ao menos já está na, não me vai fazer difícil. E realmente não se fez difícil. Mas a conversa que eu tive com o Manel para ele me desenhar uma mesa de apoio foi em agosto de 2017, ainda não tenho. Prática comum e, portanto, o designer ainda muito agarrado a uma, por um lado, uma responsabilidade da autoria e, por outro, eu acho que relações questão... de trabalho que ainda tem ideia de hierarquizada e, portanto, se trabalhares comigo, trabalhas para mim e não trabalhar com, não é? É, mas essa questão da autoria é uma questão horrível. Pode estar na base de não serem capazes de entender esta proposta, porque há o ego, estas profissões em que tu produzes qualquer coisa que não havia antes do teu trabalho, é muito sujeita ao ego e fragiliza as pessoas de uma maneira que às vezes elas erigem paredes de defesa que podem chegar ao que tu estavas agora, suponho que era neste tipo de âmbito que o teu comentário era, é que são proteções, é que as pessoas depois querem, não pá, porque eu preciso de ter a minha autoria e isto vai ser só meu, se eu fizer com ele é estranho, mas o designer trabalha assim, o curioso é isso, o designer trabalha para outros. Eu se acho for que, uma empresa a pedir, ele já não tem esse não poder, tem, não é? Eles não, eu acho é que... Não, Eu tento às vezes explicar a forma como eu vejo a profissão do designer com a forma como se calhar nós todos conseguimos perceber como é que evoluiu a profissão de treinador de futebol. Não, sim, mas eu acho que sim. Vocês, o treinador de futebol era o tipo do fato de treino que estava sentado no banco, definia a tática do jogo. Hoje em dia é um tipo que anda com os melhores fatos que há, que fala, que dá entrevistas que um gajo não entende o que o gajo está a dizer, mas ele está cheio de si, a falar de uma data de coisas, mete-se em meandros do jogo e da atividade esportiva, que, epá, são coisas complicadíssimas, portanto, ele tem que ser capaz de fazer isso, pois há treinadores que conseguem hoje em dia ser muito capazes de pôr as equipas a ganhar, porque têm esta capacidade de se conseguir envolver na complexidade que este jogo, que é um negócio que movimenta imenso dinheiro, se transformou. E então, a figura de treinador que nós nos conseguimos lembrar da altura que o Solana jogava a bola, que era o tipo do fato de treino, agora é um tipo que tem que ter outro tipo de capacidade, porque vai ter que se envolver em meandros muito, muito, muito mais complexos. Nem todos os treinadores, ou nem todas as pessoas que querem ser treinadores de futebol, têm que ser pressionadas para serem capazes de fazer isso, mas tem que haver alguns que têm que ser capazes. E eu acho que a profissão de designer, e todas as profissões, mas estamos a falar desta aqui em particular, também tem que se conseguir adaptar às evoluções de contexto numa perspectiva mais global. E o designer, como sendo a pessoa que está sentada num sítio, às vezes fazem-me umas perguntas para uns artigos, de onde é que vem a tua inspiração? É uma pergunta que me faz muita confusão. Porque é a ideia de que o designer está sentado a contemplar qualquer coisa e de repente aparece-lhe a ideia de uma cadeira. Assim. E o gajo vai e faz assim uma cena e toma aqui uma cadeira. Pá, e se calhar é uma forma de trabalhar, mas eu acho que o mundo é um bocado mais complexo porque somos muitos designers e vamos ter que todos ir puxar de galões ao outro lado. E então, eu acho que uma das formas de conseguir resolver algumas das questões importantes do nosso tempo, que são questões sobretudo do ponto de vista de impacto humano sobre a natureza, vai obrigar a novos modelos de negócio, a novas formas de montar empresas. E se nós deixarmos esse trabalho para os gestores vão ter menos capacidade de distanciamento por defeito profissional, não é porque são maus gestores, porque têm que lidar com questões do dia-a-dia que os põem a esta distância do problema e eles têm naturalmente menos perspectiva. O designer vai ter que ser capaz de sentar numa mesa de reunião de administração e falar à mesma altura com eles, falar a mesma língua. Porque só aí é que ele vai conseguir passar determinado tipo de argumentos que não seriam passados nunca de outra maneira. Agora, se todos os designers vão ter que fazer isso? Não.
Mas vai ter que haver pessoas capazes de fazer isso. E eu acho que eu chamei a mim essa responsabilidade quando decidi trabalhar e montar uma marca, ou seja, tive que montar um negócio, e para muita gente misturar o termo negócio com o termo design é uma espécie de termos, vamos para o inferno, isto não se faz, o design é uma coisa... Epá, que nunca é comercial, e eu gostava de saber então como é que as pessoas ganham dinheiro. Esta ideia eu acho que ainda é muito portuguesa, acho que há uma falta de maturidade na profissão que ainda faz, é um tabu falar desta maneira, de design como um negócio. Parece que os produtos quando são comerciais são maus, e eu acho que não são. Desculpa. Quando criou a Gomes, já tinha essa estratégia completamente definida ou foi uma coisa que foi... Não, havia um princípio. Quando eu decidi trabalhar desta maneira, eu estava desesperado, né? Estava na falência. Portanto, foi aqui uma espécie de... Eu, como vos disse, eu vivi em vários... Eu fiz um percurso internacional de 12 anos. E vivi em Copenhaga. Vivi em Milão, Roterdão, Copenhaga, Berlim. E Copenhaga, nessa altura, foi a minha experiência. Já tinha passado os 4 anos em Berlim, estava em Sintra outra vez, e Copenhaga foi muito útil, porque há marcas que vocês, se calhar, sabem quais são: a Hey, Norman, Mutu, marcas que agora são. A Hey é giro, mas é uma espécie de IKEA com esteroides. Estás a ver? O Algarve e Miami, IKEA, Hey. Assim, aquela pequena não presta para nada. E só que eu conheci o fundador da Hey em 2002, quando vivia em Copenhaga, e naquela altura foi muito útil ter-me lembrado disso, porque o fundador da Hey era eu naquela altura, era um tipo só que tinha um investidor por trás, tinha um homem cheio de dinheiro que já trabalhava no mundo da moda, tinha marcas de pronto a vestir, que bancou aquilo tudo, mas era ele e a mulher dele que queriam fazer uma marca de produtos para casa, duas pessoas, a produção, as empresas já não têm que ter fábrica. Portanto, esta estratégia assentava sobretudo nisso, era na ideia de que a produção saiu da Europa. Não há fabrico na Europa apenas de indústria pesada. Países como França e Alemanha, que ainda preservam alguma da indústria pesada, sobretudo de automóvel e de máquinas de motor, tinham uma economia ainda bastante apoiada porque esta indústria não saiu ainda daqui. Toda a outra indústria mais ligeira, aquela que nos alimenta ao interior das nossas casas, desapareceu para um sítio onde era mais fácil produzir. As empresas que nós conhecíamos na Europa, que tinham o lastro de ter umas fábricas, como a Vista Alegre, por exemplo, que é aqui em Portugal, que tinha um lastro social enorme, naquela altura de 2008, eles viram-se aflitos, até que entrou a Visabeira, que comprou aquilo, entrou com injeção de capital para voltar a pôr aquilo na Moto Cimi, está a conseguir, depois comprou... aqui das Caldas, a Bordal Pinheiro, e está a fazer um trabalho notável também. Mas estas empresas, quando tu tens um barco deste tamanho e tu vais já a navegar, quando tu tens que antecipar a mudança de rumo muito tempo antes da altura teres que mudar de rumo, quando aquilo te é apresentado assim, como é que tu mudas? É muito difícil. E a grande vantagem destas marcas mais pequenas era que eles iam buscar a produção. As estruturas empresariais, que era isso que eles faziam, nós produzimos, e produzimos tipo alfaiate, à tua medida. Nós queremos 10, custa X. Eu quero 10 mil, custa Y. Mas produz igual, com a mesma qualidade. E isso foi o apoio para estas marcas todas mais novas começarem a inundar o mercado de produto. E o que é que resolveu? A Vista Alegre é uma empresa notável, com uma história incrível, mas que não se conseguiu adaptar à contemporaneidade também por causa desta inércia muito grande. E então nós não gostamos do produto, não queremos ter o produto em casa, talvez uma outra coisa, agora aqueles serviços que a baixela assim, que a baixela assado, não faz sentido. E depois em termos de aparência formal, a gente já não se revê daquilo, não é? Mas a qualidade, impecável, não é? Só que custa um balúrdio. Aparecem outros produtos destas marcas novas, em termos de aparência formal, muito mais apelativo, muito mais contemporâneo, muito mais de acordo com o nosso imaginário de vida, a um preço muito mais acessível, a qualidade, não se nota a diferença. Não é igual, mas ninguém nota a diferença. E isto foi onde eu baseei a estratégia da Goma, ou seja, eu venho para um país que produz, tem uma história de produzir para marcas estrangeiras, não tem história de fazer marca, e eu estou aqui. Fala a língua, consigo comunicar. Sim, porque eu vi a tabela dos preços e achei que os preços eram bastante,
bastante acessíveis. Ou Sim. seja, comparativamente com outras marcas ou outras marcas de design, normalmente uma pessoa sente que paga uma margem enorme da ideia. Ou seja, eu aqui sinto que a coisa está mais distribuída. É. Eu tenho tenho esta conversa com algumas pessoas, alguns colegas, que dizem, e depois tu começas a trabalhar com alguns ateliês, não é? E há umas raparigas que têm um ateliê de arquitetura de interiores em Lisboa, que é a Nória Almeida, a Filipa e a Ana, com quem eu trabalhei algumas vezes, que eu adoro, porque a Ana diz sempre: pá, isso tem que ser mais caro! Põe mais caro! Eu: põe mais caro? Sim, põe mais caro! Eu faço sondagens de preço com ela. Eu trouxe aqui um produto que já mostro daqui a bocado, é uma tábua de corte. Quando eu comecei a fazer acessórios, saí do mobiliário, fiz uma sondagem a várias pessoas para ver se estava com os preços certos. E eu vendo a minha tábua por 24 euros. E ela pagava 60. Ela disse: ah, 60. Eu: ai, adoro-te. Mas não, a questão aqui, lá está, aqui há uma coisa que é tentar... Quando eu falo em impacto, tu podes querer entender que eu estou a falar em impacto ambiental. Não é? Mas não, eu estou a falar em impacto... Impacto. E um produto tem um impacto na natureza, tem um impacto em ti. Pela forma como ele se toca, não é? Mas com o que é que o esforço tu tens de fazer para levar para casa, para montar, para comprar. E esse impacto tem que ser justo, tem que ser proporcional ao produto que tu estás a vender. E não tem que, mas só que há aqui uma coisa que se calhar vocês podem não perceber, posso estar a ser arrogante a dizer isto, mas a cadeia alimentar afeta a um produto. Normalmente tu tens... o designer. Depois tens o departamento de marketing dentro de uma empresa. Tens o departamento de produção. Depois tens as fotografias. Depois tens a distribuição. Depois tens a logística. Depois tens a loja. Depois tens tu que vais comprar. E tu, quando compras, pagas isto tudo. E este é o modelo. Agora, hoje em dia, o que eu defendi enquanto estava a montar a GOM é que será que este é o único modelo que nós temos disponível para pôr um negócio em pé? E eu estava a trabalhar questões como a indústria saiu da Europa, como é que nós vamos criar, que tipo de relevância social é que este setor de civilização, não é? Este segmento, tu dizes isto melhor que eu, mas é um setor económico, não é? A indústria, não é? Que impacto social é que ele tem? Quando de repente saiu daqui, há muita gente desempregada, vou trabalhar para onde? Não é? Como é que nós podemos trabalhar isto? Eu estava a trabalhar temas um bocado académicos, mas eu precisava que as pessoas olhassem para os produtos e dissessem: vou comprar. Portanto, eu tinha que transformar isto tudo e dar um pragmatismo muito grande aos produtos. E então, voltando ao início desta conversa, em que eu tentava perguntar se vocês percebiam a diferença entre ideia e produto, eu tinha tudo para me espalhar aqui. Por acaso, consegui não me espalhar e consegui aprender qual era a diferença entre ideia e produto. E então, tu tinhas que ter este pragmatismo de conseguir pôr produto no mercado que fosse tão bom como o que já lá está, e que em termos de preço fosse equivalente. E pronto, e aqui foi também de fazer a ambição, eu tenho a noção da qualidade que eu estou a pôr nos produtos, tenho a noção do que eles custam fazer. Tenho um amigo que me diz, o marido da Rita Palma, que me diz sempre: pá, tu não podes fazer os preços em função do custo. E eu: posso. Não se, podes achar que não é o certo fazer, mas eu posso, e pode funcionar. E enquanto eu tiver esta convicção, é por isso que eu me vou bater. E o engraçado é que a curva financeira, a curva económica desta marca vai sempre crescendo. Este trimestre está a ser um bocadinho... Não há custo de subir os preços dos produtos. Portanto, isso está montado, ficou montado e funciona. E todos os produtos que se vão adicionando têm o mesmo princípio. E a ideia, e depois há ideias ainda mais complexas, que é: eu gostava de produzir como se produz vinho, um número de garrafas limitado. Eu vou produzir estes bancos para 2019. São 500. Se eu os vender todos até fevereiro, só há para um ano. E toda a gente diz: tu não fazes essa porcaria, pá! E eu não sei se não posso não fazer, não é? Um gajo fica nervoso. Mas a questão é que estes modelos de negócio são uma vantagem quando tu, de repente, consegues passar daquela situação desconfortável de: sou designer, mas vou ter um negócio. É o fascinante de ser designer atrás do negócio. Que tu podes ser criativo, podes estar a fazer o... design deste negócio. Então tu podes montar estes esquemas e ver se eles funcionam ou não. E tu podes restringir a tua audiência, portanto também não interessa tu teres a pressão das lojas, porque as lojas depois controlam-te. As lojas é que te vão dizer o preço que tu vais fazer, as quantidades que vais mandar,
é tramadíssimo. E depois, e produto novo? Ah, produto novo, a gente precisa, que já foi, temos que ter produto novo. E tu entras neste ritmo, bumba, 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 bumba. Pá, parece que deste uma linha de coca e tens... Eu gostava que introduzisses também a questão do impacto local de Sintra. Certo. A cena do... E do porta a porta, que eras tu que ias... Ah, era não. E era, não é? No fundo, esta marca... Esta perspectiva do produto. Esta marca é muito personalizada. Mas isso é, em certa medida, de propósito, depois de um problema às costas que... É chato resolver, mas com uma marca neste segmento de mercado, em que tu vendes mobiliário e acessórios para a casa, que as pessoas gostam de apalpar, fazer assim, comprar online é muito chato. Eu fico admirado quando as pessoas compram sem nunca ter visto, não digo nada, espero que vocês também não vão dizer, porque senão não deixam de comprar, mas é quando compro uma mesa de jantar sem nunca ver, eu fico nervoso, ou seja, fico nervoso, mas o nervoso dá para eu me empenhar muito no trabalho, porque eu não quero que aquilo falhe, porque não posso desiludir esta pessoa. E então, esta forma de trabalhar tinha a ambição de usufruir do contexto local em que eu estava, local, vá lá, contexto nacional, e depois eu estou em Sintra, que é o meu bairro de Lisboa, para quem não conhece, mas ainda bem que ninguém conhece, tem muito nevoeiro, não vão para lá. É aqui como a Foz do Areia. Mas em bom, desculpa. Onde é que ele está? Ele estava aqui. O rapaz que é da Foz do Ouro. Já se fartou. Então, eu sou de Sintra, portanto, eu antes de ter estudar para Lisboa e depois andar pela Europa fora, cresci em Sintra e voltei a Sintra. Porque é o melhor bairro de Lisboa e é um dos melhores sítios para viver na Europa toda. Pelo menos até aquela que eu conheço, que é até a Polónia. Mas. E descobri que em Sintra. Se pode fazer tudo menos vidro. Então agora estou aqui a fazer vidro com o Paulo. E então, eu não tinha contactos, portanto, sendo Sintra, eu não tinha contactos privilegiados com aquele carpinteiro, com aquela pessoa da pedra, com aquela pessoa com aquele serralheiro. Não tinha nada. Eu tinha passado muito tempo fora, não conhecia puto. Como é que eu resolvi o problema? Páginas amarelas. E select carpintarias. Telefonava e montei uma estratégia. Para o telefone, que é, vocês são grandes ou pequenos? Porque era uma pergunta lixada deles responderem, porque eles podiam, ele quer que eu diga que eu sou grande, vou ser grande. Mas eu não queria que eles dissessem que eram grandes. Quando diziam que eram grandes, eu não ia. E fiz uma interação com um que me disse que não era grande, eu fui, mas carpintaria é uma profissão de hábitos lixados. A malta adquire hábitos profissionais, que depois quando vê uma coisa que nunca viu antes, a primeira reação é, isso não dá para fazer, isso cai. E às vezes é difícil passar para o lado de lá. E houve uma pessoa que me respondeu, grande ou pequeno? Médio. E eu fui lá, é o Samuel, é um rapaz mais novo do que eu, que é raríssimo, a carpintaria já era do avô, passou para o pai, há de ser dele, já é, agora fez empresa em janeiro. E nós temos aprendido muito um com o outro. Não é só com ele que eu trabalho, não é só com aquela carpintaria que eu trabalho agora, mas as primeiras coisas foi um processo muito interessante, porque ele viu a mesa pinho, que os outros diziam esta porcaria vai cair, ele não disse isto vai cair, mas aquela porra caiu mesmo. E então nós tivemos que resolver o problema. Mas foi preciso eu ter do lado de lá, das pessoas que sabem fazer as coisas, que eu não agora já sei muito mais do que sabia naquela altura, ter do lado de lá a abertura de espírito de uma pessoa que diz, bora, vamos fazer. Pá, e tivemos que aprender os dois, arranjar soluções os dois para aquilo, eu com a minha parte do conhecimento, ele com a dele, e pá, tem sido um processo giro, porque eu sinto que nós estamos a aprender. E agora para ir ao encontro da pergunta, do documentário que a Carla fez, o engraçado é que o Samuel estava a trabalhar na oficina do pai, que já era do avô, portanto não teve qualquer tipo de custo de investimento, era um tipo que não gostou da escola, mas que é um excelente carpinteiro, super habilidoso, mas que apanhou o país nas calças, nos tornozelos, a carpintaria não tinha quase trabalho nenhum, tinha posto em trabalhos, porque tinha aquela ascensão económica que o país teve nos anos 90, depois de entrar o 1990, de entrar a CEE, na altura, com aquele dinheiro todo dos anos 80, esta porcaria era construção em todo o lado, em Mafra, e eles entalaram-se com uma construção de um prédio, que não pagou, porque foi à falência o construtor. E então o Samuel trabalhava para o pai, mas o pai não tinha capacidade de pagar o salário, e eu tinha que trabalhar fora de horas, e ao sábado, fora de horas no dia da semana, entre as 5 e as 8 da noite, e depois ao sábado, nos pescados para ganhar algum dinheiro. E foi nesse
nesse sistema que, nós começámos a trabalhar os dois. Passado um bocado de tempo, o Samuel arranjou uma namorada no Algarve, saía do emprego à sexta, só voltava na segunda, trabalhava não exclusivamente para mim, mas já conseguia trabalhar na oficina do pai. Aquilo é um ambiente meio esquizofrénico, eles estão a trabalhar em coisas diferentes, mas todos ao mesmo tempo, aquilo tem lá um sistema que só eles é que conseguem perceber. E neste momento o Samuel tem um filho e conseguiu recuperar, o país também mudou, portanto eu não estou aqui a puxar, não fui eu que resolvi isto tudo, mas foi este trabalho, depois com a encomenda, porque esta conversa de chegares a uma crepintaria e dizes, epá, tenho aqui esta ideia, queria fazer isto, é para vender muitas. Ah, eu não fui o primeiro. Não é? Já esta cantiga do bandido, já esta malta já ouviu muitas vezes e é por isso que o país também chegou àquela situação de estar com as calças nos tornozelos. Ah, eu tinha que ter esta consciência, que eu estava aqui eventualmente a dar uma cantiga do bandido que eles sabiam melhor que eu, não é? E que eu tinha que aparecer com a encomenda. Para credibilizar esta conversa, eu tinha que aparecer com a encomenda. E depois isso aconteceu, e tu agarras, e esta evidência agarra. E depois a encomenda, depois há um bocadinho a preocupação também do meu lado, de saber que estas pessoas estão também, de certa forma, a fazer um investimento, foram sempre pagas, eu nunca deixei nada por pagar, só quando eles dizem, isto não pagas, pronto, está bem, mas nunca pedi a borla. Eles fazem um investimento, porque é um risco, não é? Eles podiam estar a trabalhar numa coisa mais segura e vão me ouvir e vão trabalhar. Eu tenho um bocadinho o cuidado de passar trabalho, mesmo quando não é coisa, são coisas diretamente minhas, porque há aqui um pressuposto da marca, é conseguir puxar um bocadinho pela produção nacional e tirá-la do buraco. Nós somos um país de agricultores que de repente passou a ser um país de industriais. E depois os industriais cresceram muito, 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 muito. Aqueles que ainda estavam na agricultura fizeram umas chafaricas, porque a agricultura é uma atividade sazonal. Quando está na época baixa, a gente vai ser carpinteiro, marceneiro, como é que é o das pedras? Cantoneiro. E fazemos aqui umas coisas porque esta malta das fábricas grandes não tem um overload de trabalho tremendo, a gente vai agarrando. O trabalho começou a encolher, já não dava para as fábricas grandes. Estas pequenas oficinas, que estão super bem equipadas, com malta que tem uma experiência a trabalhar incrível, não têm nenhum trabalho, nenhum. E correm ainda, o risco de muitas fechar. E até mais pequeno do que o propriamente nacional, porque tu podias ter ido à procura de uma carpintaria, a carpintaria mais barata do país, mas não foi esse... Uhum. Não foi o critério. Critério. Não, o critério local. Foi o local. O critério do local tinha a ver com, outra vez, eu poder controlar bem as coisas. E eu, uma das premissas da GAUM é a customização em massa. Em vez de produção em massa, customização em massa. Ou seja, a possibilidade de desenhar tipologias que podem ter um grau de personalização qualquer, com afetação zero ou mínima do preço. Ou seja, ter este critério quando se está a desenvolver produto condiciona muito, direciona. Mas isto só é possível quando tu consegues estar muito perto da produção. Não podes ter produção na Europa de Leste, na China ou mesmo no Porto e conseguir esta proximidade com a tua produção que te permite receber uma encomenda. Ah, olha lá, consegues-me fazer esta mesa, mas com 3 milímetros a mais na largura e 2 milímetros a menos no comprimento. Eu tenho que telefonar rápido, tenho que ver e isto precisa estar perto da produção. E o local tinha esta vantagem, resolver isto. Porque a customização em massa é um fator, agora já sei como é que se diz isto, um fator crítico de sucesso desta marca, que o marketeer já me ensinou, porque é realmente uma coisa que nós não temos disponível. Não é? O IKEA resolve uma coisa incrível, que é, tu compras, levas para casa. Em mais lado nenhum, isto acontece. Vocês quiserem comprar um objeto que se calhar vocês gostam mais, vais a uma loja em Santos, lá em Lisboa, Paris 7, eles mostram-te o catálogo, tu vais que vocês vão com os vossos namoradas, então, gostas? Gosto. O preço? Epá, o preço está um bocadinho acima do que a gente tinha pensado. Epá, mas é muito giro, olha lá esta fotografia. Epá, mas são 6 mil euros. A gente tinha pensado em 2. Epá, bora. E tu escolhes o sofá assim. Eles, passado 8 semanas, o sofá chega. Não é? O IKEA resolve-te isto. Tu não tens que fazer isto, para além do preço, mas o IKEA resolve-te isto. Agora, o que é que acontece aqui? Estas lojas são tramadas, porque elas, o dono da Paris 7 uma vez disse-me assim, mas tu julgas que eu compro para vender? Não, eu vendo para comprar. Portanto, ele vende-te o sofá primeiro e depois liga ao fabricante, olha,
quer um sofá. E a questão é tu sentes uma... É tão impessoal que quando tu finalmente chega ao sofá à casa, estás lá tu, ou vocês e os vossos namorados e namoradas, sentas no sofá e aquela merda um bocado chata de sentar. Tu olhas para ali, que isto custou 6 mil euros, a gente agora grama com isto. Pá, isto não pode acontecer. O IKEA faz isto de uma maneira que também, na minha opinião, não está... Evoluiu de uma forma avassaladora. Uma vez, o ano passado, pediram para ir à festa dos 75 anos do IKEA, que era uma mesa redonda para falar sobre o IKEA. E eu utilizei um adjetivo que foi assambarcar, um verbo, assambarcar, que os gajos olharam para mim assim com os olhos. Foi muito mal. Mas o IKEA fez isto à custa da escala, da produção em massa. A Paris 7 não tem. As marcas que trabalham com a Paris 7 também produzem numa escala enorme, não é o IKEA, mas não se entende o valor. Eu não entendo nem o valor na Paris 7, nem o valor no IKEA. É-me confuso entender aqueles valores. Só que é produção em massa, tu não tens voto na matéria sobre a coisa. E eu acho que hoje. E ninguém quer viver como na página de um catálogo. Vais à casa de um... Ai, também tens, parece a minha sala. Olha, aquela sala também é igual à minha. Toda a gente vive mais ou menos igual, não é? E viajas para territórios longínquos. Igual. E é tudo igual. Toda a gente tem as mesmas coisas. Eu acho que isto são modelos de negócio que foram... O IKEA, quando foi fundado, teve uma premissa... Eu não sei se vocês sabem, o IKEA foi fundado na década de 1950. E no pós-guerra, de Segunda Guerra Mundial. E onde o carro ganhou um papel urbano... Novidade, toda a gente queria ter carro, toda a gente tinha carro e o carro era tudo. E então o IKEA o que é que faz? Epá, toda a gente tem carro, as cidades, os centros urbanos é caríssimo, a gente põe uma mega loja fora. A malta tem carro, vai lá sem problema nenhum. A gente põe aquela porcaria em caixas, a malta monta em casa. O conceito é incrível. Os primeiros produtos do IKEA... Desculpa, interromper, Gonçalo, e caixas que caibam no carro. Caixas que caibam no carro. Não, aquilo estava tudo pensado para esta realidade. Que fazia muito sentido na altura, e o IKEA conseguiu introduzir um esquema de modernismo, que a Escandinávia é ainda o pilar do modernismo em termos de ambiente doméstico. O IKEA conseguiu fazer isto acessível pelo modelo de negócio que criou, por esta ginga-joga que eles bolaram. O que é que acontece? Aquilo vai-se disseminando tipo erva daninha. Eu já estou a falar muito? Não, aquilo vai-se disseminando tipo erva daninha e toma conta do ecossistema. E neste momento, a questão do IKEA é uma árvore enorme, lindíssima, não é? Tu vês a árvore, pá, espetacular, incrível, só que faz uma sombra tão grande que lá por baixo não cresce nada porque o sol não chega. Pá, e dão cabo da cadeia de valor das coisas, porque depois põem na cabeça das pessoas que, não, um banco custa 2 euros. Estão-me a pedir 400 por um banco, eu não percebo. Mas nunca fazem a coisa ao contrário. Porquê é que aquele banco custa 2 euros? Há alguém que leva portada para fazer aquilo? Como é que é? Alguém paga? Como é que é? Como é que consegue custar 2 euros? Também é preciso começar a pensar assim, não só porque é caro, isto é injusto, porque o IKEA tem aqueles preços, mas é... Obrigado. Mas é também perguntar, quando vamos ao supermercado e vemos uma bicicleta que custa 50 euros, epá, eu não compro isto porque alguém se calhar foi há condições de trabalho se calhar duvidosas aqui associadas. Roupa, igual, não é? Portanto, a GOM tenta meter isto tudo debaixo da sua alçada. Portanto, não estamos só a trabalhar produto, mas o produto vai ser a parte visível disto. No fundo, o que a GOM gostava de resolver é estas preocupações são mais ou menos já senso comum, toda a gente de uma forma ou de outra pensa nisto, só que depois na evidência da escolha nós vamos ser confrontados com o preço. E não podemos, não temos que ser confrontados com o preço. E então a GOM tenta ser uma alternativa para todos nós que já temos uma vontade de ser um bocadinho mais criteriosos na nossa escolha, que as nossas escolhas demonstrem a nossa forma de pensar, podermos fazê-lo. E pronto. Em relação a, por exemplo... Ainda é aquela pergunta ou já é outra? Já é outra. Boa. Surgiu agora. Em relação ao comprador, existe uma procura nacional ou é mais internacional da GOM? Portanto, há aqui outra coisa, que existe uma procura em todo o lado. A procura ainda não é enorme. E não é enorme cá, nem é enorme lá fora. Mas é interessante já. Fatura
porreiramente. Acho que podíamos comparar com outras marcas daqui e de fora, mas a GOM tem, ainda está muito focada no mercado nacional, para aprender, porque eu não sei fazer marcas, não é? Eu tenho que ter muito cuidado, porque uma coisa que vocês calhar não sabem, se vocês forem trabalhar em imobiliário, se um dia tiverem um cliente que é um hotel ou um edifício público qualquer, é o serviço de pós-venda. Uma marca que vende um conjunto de cadeiras para um restaurante tem que dar garantia de 2 anos. E, se houver um problema nas cadeiras, tens o cliente a telefonar-te no dia a seguir, a esperar que tu resolvas aquilo no dia a seguir, ou do telefonema. Pá, e isto para uma estrutura pequenina, houve, é um pesadelo. Então, neste momento, nós estamos a focar no mercado nacional para aprendermos um bocadinho como é que isto se gere, mas não, nunca rejeitamos a encomenda de fora. Fizemos um restaurante o ano passado em França, fizemos outro restaurante em Hamburgo, na Alemanha. Há vendas pontuais que as pessoas compram, que pessoas finais, clientes finais, que compram. Onde é que está o problema? Nós trabalhamos com matérias-primas que têm um peso e nós não conseguimos controlar o transporte. Neste momento é a única coisa que foge à nossa alçada, é o transporte. E quando tu compras uma base de Liós, ou esta tábua, por exemplo, eu mostro aqui. Eu aqui quis que era para falar de outra coisa, mas acho que já não vou falar, que já falei tanto. Esta aqui, esta não é. Mas clica fora. Aqui, neste cantinho. Aí, clica lá. A base de Liós. Esta base de Liós é uma espécie de prato. Eu não queria fazer pratos porque há muitos pratos, então tentei fazer uma coisa que pudesse conviver com os personagens principais de uma mesa de jantar. Mas que. E então, isto é pequenino, isto é do tamanho de um A5, um bocadinho maior. Já lhe chamaram o AI Pedra. portanto, é semelhante a um iPad. E tem 1,6 kg. Eu vendo isto a 20 euros. O transporte disto para Barcelona custa 11. E a malta depois não quer. Um coreano estava a fazer uma encomenda de coisas deste género, as tigelas, os mármores, as tábuas. Uma encomenda de 150 euros. E eu sabia o que ia acontecer. Eu vou calcular o transporte daqui até à Coreia e vai ser mais caro que a encomenda. E quando eu lhe digo aquilo, o gajo diz: epá, se calhar compro quando for a Portugal. E essa parte é o que ainda inviabiliza vendas a cliente final para fora do país. O custo do transporte é grande. Mas isto nós não temos como resolver, só temos como resolver de uma maneira que é ter uma espécie de. Imagina que tu és espanhol. E queres ter um negócio de uma loja, viste a GOM e achaste, epá, isto é um negócio, eu sou produtos muitas vezes, eu gostava de ter um negócio para casa, aqui em Espanha, não queres fazer uma parceria? E pronto, e tu encomendavas estoques para a tua loja lá fora. Portanto, mas eras como se fosse um parceiro GOM, não era uma revenda, ias fazer um contrato qualquer, que depois podíamos falar sobre isso, mas é como eu imagino resolver este problema. Aqui em Portugal é com loja própria, é fácil, e é uma ambição da marca. Mas sim, já trabalhámos em alguns países, é giro, até nos Estados Unidos. Mandar coisas para os Estados Unidos é um sarilho, porque muitas partes têm custos aduaneiros tremendos. E o Liós é de Sintra. É, o Liós é de Sintra. Portanto, agora a falar aqui do local, eu trouxe um produto que é quando se leva ao local, ao micro, um bocadinho como o Funding, que era micro capital. E nós trabalhamos em madeira, trabalhamos o pinho, porque é a única madeira que há em Portugal, produzida em Portugal, comercialmente. Estamos limitados ao pinho. Há outras, mas tu nunca sabes se há oferta suficiente para aquilo que tu queres usar. Mas era giro trabalhar com outras madeiras e nós chegámos à acácia. Isto é uma tábua de corte em acácia, que é da Serra de Sintra, do tal melhor bairro de Lisboa. Portanto, isto é levar o local a um extremo em que a matéria-prima, quase que sou eu que vou lá dizer que quero aquela árvore, se faz favor. Abatem a árvore, vai secar, vai a uma estufa, porque infelizmente já não se seca ao ar livre. E é interessante falar neste material, portanto, é muito local, portanto, é de Sintra. O Liós também é de uma pedreira em Sintra. É muito interessante falar deste mais do que do Liós, porque é um produto que eu não quero fazer muitos, por causa do impacto que tem. A acácia é uma espécie invasora,
Se houver muita fomentação de produção de acácia, ela toma conta da biodiversidade, ou seja, deixa de ser biodiversidade e passa a ser acaciodiversidade, e a floresta fica muito perigosa, muito, muito suscetível a catástrofes naturais de várias ordens. Ainda por cima, é uma árvore que tem uma semente que dura debaixo do sol, pode ter uma gestação de 60 anos que está lá à espera de germinar, resiste ao fogo e tudo e mais alguma coisa. Portanto, é uma chatice de uma árvore. Tem as características mecânicas ideais para esta função, é muito densa, portanto a gordura quase não precisa ser hidratada, embora eu recomendo, hidratação é pôr um óleo ou um azeite. A gordura não entra aqui, a malta que lida com a acácia não gosta nada dela e que diz que esta porcaria é tão rija que nem o fogo lá entra. E tem estas características mecânicas espetaculares, o IKEA faz muito mobiliário de exterior em acácia. Há contextos rurais em que a acácia não é infestante, portanto, aqui no contexto, isto é uma característica da Serra de Sintra, portanto, nos Açores, em Santa Maria, há acácia e ela lá não é uma invasora, portanto, há acácia nos Estados Unidos também, e também presumo que não seja, mas então, é muito engraçado, porque uma vez eu tive um telefonema de uma pessoa interessada na tábua e perguntava-me, vocês conseguem assegurar produções de 5 mil unidades por mês? E nós dissemos, sim, mas não interessa. Não interessa pelas questões todas, se calhar agora vocês já percebem aquilo que eu falei antes, mas o engraçado é que noutra conferência que eu estava a fazer uma vez em Cerveira, sim. No Minho, não é? Sim. Cerveira, a faculdade lá era uma espécie de politécnico também, queria fazer um mestrado, fez um mestrado e tinha sido convidada por uma universidade na Tunísia para organizar um mestrado lá. Então tinham recebido um painel de tunisinos e queriam apresentar a sua universidade e alguns designers daqui. Então eu fui, foi o Pedro e a Rita, foi o André, lembras-te do André? Da Alma Design. E eu estava a contar esta história da tábua. Eu estava a tentar mostrar que a Goma é uma marca que tem este cuidado com as unidades que vende, monta modelos de negócio humanos, não malucos. E um dos professores do mestrado lá na Tunísia disse: "Epá, mas tu és um utópico, pá, tu não podes pensar assim." E eu estava a dizer: "Mas não posso pensar assim, porque achei um bocado agressivo do lado dele, porque ele não disse isto com um lado humorístico, disse, estava... Está-me para aqui a vender a banha da cobra e agora vou apanhá-lo na curva." Epá, eu levei aquilo um bocado costume. E às tantas eu disse, olha, pelas razões todas que nós já falámos aqui, eu acho que já fiz o meu... respondi à tua pergunta. E depois, epá, pediram-me para vir aqui falar para ti. Portanto, isto é porque o meu negócio funciona. E por isso é possível tu dizeres assim, 5 mil unidades por mês deste produto, eu não faço. De outros, podemos falar, deste não faço por estas razões. E isto não é dar um tiro no pé. Isto pode ser uma forma de viabilizar um negócio. E esta capacidade, este sentido de perspectiva, que não podemos estar assim tão perto do produto, temos que ver o produto inserido num contexto e temos que trabalhar esta ideia de impacto, é fundamental hoje em dia. E é a responsabilidade civil que nos cabe, que é aquela que não é evidente ainda, oxalá nunca venha a ser, porque senão será que estamos todos a fazer um mau trabalho. Porque se vier a ser da forma que é evidente a responsabilidade civil de um arquiteto, porque às vezes os edifícios caem, as pontes caem e o diabo, é porque nós estamos a caminhar para um mundo com muito lixo. Porque deitamos muita coisa fora, renovamos muita coisa fora. Não é? Portanto, no outro dia havia assim uma citação que dizia: "Ah, mas é só uma palhinha." Sim, mas são 8 bilhões de pessoas a usar palhinha. E a palhinha vai-se embora bebes um copo, palhinha fora. E depois vem outra palhinha. E o plástico dura, né? não se recicla assim ou não se biodegrada. E este impacto é um impacto que, das duas uma, ou os designers conseguem, de uma forma construtiva, antecipá-lo, ou um dia vão ser levados com ele de forma legal, vão haver constrangimentos legais, que vão de tal forma condicionar a profissão, que eu não percebo bem como é que ela vai poder... Que tipo de... Há de encontrar qualquer forma de conseguir manter, não é? Mas vai ser muito menos divertida. Se tu conseguires, de forma proativa, dizer, então vou pensar nisto também, de repente, porque o consumo não é uma coisa má, necessariamente. Nós precisamos de bens de consumo. Nós não somos fabricantes de tudo o que temos. Nós adquirimos um nível de conforto ao longo da nossa história
que não vamos perder. Foi à custa de muita distração, de burrice. Sim, foi, mas é muito bom este conforto. Nós somos suficientemente inteligentes para perceber que pode haver soluções que não comprometam este conforto. Nós não podemos perder isto. Agora, temos é que saber trabalhar o que é que vem aí. Porque senão, pá, se for começar a pedir às pessoas para não... vais ter que aceitar que vais ter que tomar duche de 15 segundos. Fónix. Ainda estou a cheirar a sovaco, né? Ainda não me lavei. Mas isto não pode ser. Não é? Temos que criar soluções que consigam resolver estes assuntos. Porque é um assunto. Não é? Nós podemos deitá-lo para trás das costas. Mas é voluntário. Não é? É uma espécie de denial. Agora, nunca na vida, este tipo de argumento, mas isto é uma marca, já vi, está a fazer isto tudo, isto pode custar 200 euros, pá. Não é desculpa para o preço das coisas. O preço das coisas não é... Este também já está farto. mas eu tinha trazido outra tábua para vocês verem a diferença entre um produto novo e um produto usado. Portanto, às vezes o local nem sempre é uma virtude. Portanto, trabalhar localmente tem que se ter cuidado. Portanto, eu faço tudo local. Mas podes estar a ter um impacto muito maior do que se não fizesses. Portanto, não há uma bitola. Não há uma forma que vai ser one size fits all. Não pode ser. Nestas questões, não pode ser. Mas agora, mudando um bocadinho do tema, a escolha de trabalhar com materiais naturais tem esta ligação à humanidade. Portanto, há aqui algum CO2 armazenado, que não vai para o ar, só se a gente destruir isto. Mas depois é a patina que isto ganha com o uso, que estas coisas vão ganhando com o uso. Porque eu vou vendendo estas coisas, muitas pessoas que eu conheço, e às vezes eu vendi isto dei uma de presente a um amigo meu que fez 40 anos, e a mulher dele uma vez encontrou-me e disse assim: tens que me vender outra, pá. Tenho que vender outra porquê? Então ele não me deixa usar aquela, está lá ali, não se pode usar. Não se pode usar, teve que ligar ao João. Então tu não... Epá, não, isso não é bem assim. Não, e as pessoas às vezes valorizam as coisas de uma maneira que é esquisito. E trabalhar com estes materiais, eles só ganham realmente dimensão depois do uso. Isto é bonito, mas isto é espetacular, acho eu. Isto pode variar, não é? Eu limpei, tenho aqui uma migalha ainda, mas esta é a minha casa. E esta foi a primeira de todas. Portanto, há também aqui um lado engraçado, que é o Banco Munge, que vocês usaram na vossa fotografia do cartaz, que é uma coisa que eu adoro quando vejo, mas já podiam escolher outro. Mas é um grande... Quantos é que já vendeste? Já vendi, já fizemos mais de 1000, e o engraçado é que foram todos montados por mim. Não houve um único Banco Munge que esteja no mercado que não tenha sido eu a montar. E nós fazemos este produto numa espécie de linha de montagem de carro. Encomendamos os componentes, o assento e as pernas, cada um em seu sítio, e armazenamos no escritório, temos um workshop, armazenamos no escritório porque assim não ocupa tanto espaço. E também conseguimos dar a hipótese de o tratamento do banco é escolhido. Vocês podem escolher a cor, é o catálogo da Cine, o Chromaguide, que são 1000 cores para aí, e nós damos essa possibilidade das pessoas que compram o banco e querem a cor, escolherem a cor. Portanto, assim também permite que montas, fazes o acabamento que a pessoa pediu e então entregas o banco. E era o que a Carla há bocado também estava a dizer, as entregas são feitas por mim. As que são em Lisboa, também vou fora de Lisboa quando a encomenda é grande, mas quando é um banco para ser vendido no Porto, não vou ao Porto levar. A transportadora aí compensa. Esta questão da entrega tem o lado giro do pessoal, não é? Tu falas com a pessoa recebe e tu vês um sorriso ou vês uma certa desilusão. E tal coisa, a pessoa depois às vezes escreve-te um e-mail: olha, comprei um Munge em madeira aparente, posso pintar? É teu? Eu não posso dizer isto, não é? Mas se quiseres pôr na lareira também podes. És este carinho, é muito bom. As pessoas: posso pintar? Podes! E às vezes, nós estamos aprendido, agora a produção está melhor, alguns a perna solta-se, ou a cola não cobriu bem toda a superfície. E as pessoas ligam: olha, pá, isto soltou-se, temos pena, como é que a gente arranja? Tragam que nós arranjamos e devolvemos. E este cuidado é muito bom e consegues com esta ligação pessoal, que é a parte positiva da coisa. Tem a parte negativa que eu vou contar, que é muito giro, que é, pá, às vezes tu vais à porta, plindelão, e és tu. Não há dinheiro para outra, tem que ser eu. Já agora, vem aqui ao meu quarto ver uma coisa que eu tenho aqui uma ideia.
é um pesadelo isto. Porque às vezes entras em casas de... isto não dá para resolver só aqui. Não podes dizer, não é? São casas que, pá, que a mim não lembram ao diabo. Mas as pessoas... anda aqui, vais-me ajudar, que eu quero resolver aqui uma coisa no meu quarto, ou na cozinha, ou na casa de banho. O que é que tu achas? Faço logo um projeto, pá, ali. É muito... não, é, pá, tens que ser ali um bocado, pá, diplomata, mas não podes também pôr-te a jeito para aquela pessoa te pedir para fazeres aquilo. Porque senão... é a morte do artista. Mas pronto, tudo tem os dois lados da moeda. O que muitas pessoas às vezes gostavam era ter os dois lados da moeda em cima da mesa ao mesmo tempo. Isso é uma impossibilidade física, não é? Ou dá um ou dá o outro. E pronto. E este gajo está cada vez mais maluco. Tu já falaste, portanto, do modelo de negócio da GOM, do funding. E há um outro modelo de negócio que tu falaste do João Almoço que também me pareceu muito interessante. Não falando sobre o projeto especificamente. Não, mas eu posso falar um bocadinho se eles ainda tiverem capacidade. Eu acho que capacidade. É mesmo. Eu acho que. Isto cansa. Vocês estão aqui obrigados. Isto cansa. É uma chatice. Não, não é por minha casa. Mas eu estou a tentar fazer isto um bocado mais. Menos chato. Este projeto que a Carla falava, eu falei com ela há bocadinho ao almoço. E deriva, em grande medida, de uma coisa que eu não lhe contei, que conto agora, que é. Outra pergunta que me fazem, para além daquela de onde é que vem a tua inspiração, é, então e a concorrência? A concorrência não existe, porque não existem marcas. E para haver concorrência, tem que existir para aí mais 100, 200 marcas a fazer isto. E isto era bom, porque assim todas as pessoas vão pensar na alternativa de marca portuguesa mais facilmente. Porque enquanto for só uma ou outra, para furar, eu tenho que pedalar muito no Instagram, no Facebook, agora o Tiago Marketeer também tem que pedalar muito, mas se formos mais, é melhor, só que, pá, tarda em aparecer. Somos muito pouquinhos, muito pouquinhos, todos muito pequeninos, e então, todos muito bem intencionados, cada um à sua maneira. Infelizmente, está cada um metido no seu galho, em vez de partilhar um bocadinho mais a árvore. E fazemos pouco barulho. Aquilo que nós tentamos implementar, como algumas das histórias que eu contei aqui, que é pá, espetacular, grande pinta, pá, não tem impacto nenhum porque a gente vende pouquinho, não é? E isto ainda não tem expressão. E então, à custa de não haver marcas a aparecer, eu vou fundar mais. E então, é aquela do funding, a tal segunda fase do vidro, e esta, que é uma marca que eu estou a tentar fundar nos Açores. E a razão de fundar esta marca nos Açores, se calhar muitos de vocês já foram aos Açores, é um território fascinante por ser um território europeu e estar num estado de conservação que é incrível porque já não há nada assim na Europa. Aquilo está ainda muito autêntico. E a recuperação arquitetónica que se vai fazendo é quase sempre bem feita, é muito charmosa, respeita o local, há exceções. Só que o interior das casas é sempre mau. Nas ilhas todas, eu não conheço a Graciosa, de resto conheço todas, e é uma constante. Vês uma casa muito pitoresca, gira, naquela paisagem espetacular, entras... E pá, é horrível. E é desconfortável. Depois estás ali num ambiente que é tão incrível e depois as casas são tão desconfortáveis. E aquilo era uma coisa que, se calhar, eu pensava, epá, estou aqui de férias, não estou a trabalhar, não devia estar a pensar nestas coisas. Mas foi-me sempre acompanhando, até o ano passado, em que eu fui ao Pico sem nada marcado, e tive que me desenrascar no Airbnb, e encontrei alguns que se promoviam com... temos mobiliário do IKEA. E eu achei, bom, não sou o único a achar que o interior das casas é desconfortável, portanto, boa. Há mercado. Mas porquê é que se vai ao IKEA? Porque o IKEA obriga a um contentor cheio, a vir do lado de lá, provavelmente eu vou ter que ir lá escolher, depois vou ter que voltar, depois ver o contentor. Porquê? E então achei que havia argumentos que justificassem esta ideia de negócio de montar uma marca. Porra, pode não falar, eu não sei tirar o som disto. Ele caiu na água, no mar, no outro dia. E então, a ideia é fazer uma marca de mobiliário açoriana e acessórios para casa, que recorra a fabrico local e matéria-prima também local,
com o tempo, ir buscar outras técnicas, cerâmica, tecelagem e por aí fora, tentar trabalhar no interior da casa como um todo. Mas tem algumas características que eu não sei se ainda... Achas que eles ainda aguentam? Vou falar no resto. Vocês ainda aguentam mais um bocadinho? Enquanto há algumas coisas adquiridas, de certa forma, aqui na Europa continental, que é a autoria, que se protege relativamente bem, não é? Há cópias, mas está mais ou menos senso comum que... Epá, porra, o telefone está meio a gravar. Eu não vou fazer aquilo igual ao que a outra marca já faz, não é certo. Nos Açores, não havendo marcas, quem precisa de mobiliário vai diretamente ao carpinteiro. Com uma necessidade, preciso de um roupeiro, preciso de uma cama, preciso de uma cozinha. E o carpinteiro faz uma coisa que já fez 30 mil vezes, mas que se eu for ao outro carpinteiro, ele também tem a mesma coisa ali. Quando tu queres criar uma marca e estás a adicionar valor acrescentado e é aí que vai estar o negócio de toda a gente, quando o modus operandi não tem isto ainda no seu ADN, tu tens que alertar as pessoas para este facto de uma forma construtiva, que elas não se amedrontem do que tu lhes estás a dizer, mas é um fator que tem que ser muito bem ponderado e tens que arranjar uma solução que eles consigam entender. E então esta marca nos Açores tenta resolver isso, tenta criar lá, é uma estrutura, quer-se que uma estrutura açoriana, portanto, sede é lá, vai gerir fabricante e quer trabalhar com todos os fabricantes, também não são muitos, em Santa Maria há 3 carpinteiros, portanto, podemos dividir o trabalho todo pelas carpintarias. A ideia é trabalhar as cuecas e as meias de todas as casas, aquilo que as casas têm mesmo que ter, né? Calculo que não esteja aqui ninguém sem cuecas, mas pode acontecer. Nunca se sabe. Então, trabalhar as coisas grandes, roupeiro, cama, cozinha, mesa de refeição, um assento, e conseguir criar um catálogo vasto para poder distribuir o trabalho pelos vários carpinteiros. No fundo, o que a marca quer fazer é redigir um modelo de um manual de normas em que tu apresentas a um carpinteiro, concordas, assinas e és fornecedor. E com isto ele fica a saber que vai ter encomenda de uma certa tipologia. Depois o outro de outra tipologia. E a ideia é que depois, em paralelo a isto, também haja os pontos de venda, que eu gostava que houvessem lojas, uma por ilha, no limite. O fabrico será por grupos. Há um fabrico no grupo oriental, no grupo do meio e no grupo ocidental. Que é ao contrário. E as tipologias vão variar um bocadinho de grupo para grupo, porque vão haver diferenças de fabrico. A madeira vai ser ligeiramente diferente porque o clima de uma ilha não é igual à outra e a árvore vai refletir isso. E vai ser engraçado perceber como é que o mesmo produto vai ter diferentes tipos de abordagem de fabrico e se isso vai influenciar aquilo que nós chamamos o design do produto, a sua aparência física, formal, ou não. Isto tudo vai ser interessante do ponto de vista profissional desenvolver. Mas depois este lado social e económico da coisa, criar um recurso económico para a ilha que, no fundo, está ainda com tudo por fazer, o turismo há de lá chegar, e vai chegar, em princípio, tipo de tsunami, não é? Mas se houver algum trabalho feito já, algum trabalho profilático, talvez se consiga reduzir o efeito devastador que o turismo vai ter ali. E é uma oportunidade de negócio, estas coisas têm que ser rentáveis. Da mesma forma que eu acho estranho as pessoas perguntarem-me pois tu estás a ter uma postura bastante ecológica na tua empresa. Eu acho estranho porque eu não imagino, então, mas há outra? Explica-me. É que também acho estranho quando as pessoas acham, mas tu queres ser rico? Não, quer ganhar dinheiro, quer ter uma vida boa, sim. Não, rico não sei, é um conceito abstrato. Mas há pessoas que acham pecado, não é? Estar a trabalhar em certo tipo de temas e querer ganhar dinheiro. Mas senão não funciona. Se estas coisas não tiverem um lado de rentabilidade bastante definido, as coisas não funcionam. Mas tu falaste-me também nessa ideia depois de partilha até dessa rentabilidade. Exatamente. Portanto, aqui é outra vez aproveitar o facto de estarmos a trabalhar uma marca do início, uma estrutura de negócio do início, que é, então nós vamos ter aqui vários intervenientes, vários fabricantes, que são vários fornecedores, cada um tem o seu ganha-pão, não é? Porque a marca, a entidade gestora, vai encomendar uma mesa a ti, olha, temos que fazer este hotel, precisamos de 50 mesas, e tu vais ganhar dinheiro na altura. Vou a ela, olha, as cadeiras para o hotel, a encomenda é paga na altura, e a toda é paga. E a marca depois recebe o orçamento que fez ao cliente. Só que, no fim do ano, faz-me sentido que tu
recebas dividendos do sucesso comercial dela e dela e dela e todos, não é? E que as várias lojas também recebam dividendos do sucesso comercial da loja do Faial, da loja de Santa Cruz nas Flores, da loja da Graciosa, que todas partilhem do sucesso coletivo. Portanto, no fundo é, há a receita direta de cada um dos intervenientes, não é? Mas depois a marca, enquanto estrutura, que tem um bolo, que é o somatório do sucesso comercial de todos, também dá de volta a todos um dividendo, que se irá calcular a percentagem que será, que todos recebem no fim do ano, em cima daquilo que já faturaram nas encomendas diretas que cada um teve. Portanto, isto é uma conversa um bocado empresarial, negócio, mas que são modelos que podem ter um bocadinho de... É um modelo, de certa forma, é uma cooperativa, não é? Mas que é num âmbito que as cooperativas normalmente não são modelos que não cabem aqui. Normalmente são mobiliário, fazíamos uma empresa, uma cooperativa. E no contexto açoriano, a cooperativa é uma ferramenta social forte. Faria mais sentido fazer uma cooperativa lá do que uma empresa. E, portanto, é também tentar perceber o contexto. Isto tudo gera uma ligação emocional entre as pessoas forte, que é muito importante na minha experiência. E então isto é uma coisa que está muito embrionária. Eu estive na Santa Maria em fevereiro, levei os primeiros desenhos, tive uma série de reuniões, e depois é engraçado, em Santa Maria tu pedes uma reunião na Câmara e é logo com o Presidente. Lá com o Presidente? Epá! E depois o Presidente é um tipo porreiríssimo, se calhar todos são aqui também, eu é que nunca tive uma reunião com nenhum. Super entusiasmado, eu acho que ele é entusiasmado por natureza, mas eu acho que ele também gostou da ideia. Fez logo uma série de telefonemas. Eu vim de lá com um protótipo que consegui fazer de um dia para o outro, lá no fabricante que eu contactei. E levei um conjunto de desenhos, sobretudo que tinha o objeto. Eram desenhos, algumas tipologias, eram tipologias de case studies que eu queria, com elas, perceber possibilidades de fabrico, onde é que estão as limitações, entendimento de comunicação técnica, ou seja, quando eu faço um desenho, o que é que eles entendem, o que é que eles não entendem. Joguei um bocadinho à defesa, espero não ter soado à arrogância, porque venho do continente a achar que estes gajos não sabem ler desenhos técnicos. Não era nada disso, era acontece-me aqui. Portanto, uma vez, quando a Rita e o Pedro, Pedrita, davam aqui aulas, a Rita pediu-me ajuda, pediu-me para eu ajudar uma aluna dela, colega vossa, para fazer um protótipo. E mandou-me os desenhos. Eu imprimi o desenho, virei assim, fui ter com o Samuel, o carpinteiro, olha lá. O que é isto? O gajo fez assim. E eu já não entendia o desenho. Portanto, não é uma limitação de ilhéu. É, às vezes nós fazemos desenhos que estamos tão envolvidos naquilo que esquecemos que o desenho técnico é uma ferramenta de comunicação. E tem que ser para comunicar a pessoas que têm outro referencial que não é o nosso. E então foi nesta perspectiva que eu quis fazer este... Isso já não é um financiamento para o próximo projeto? Exatamente. Espetáculo. Que é o projeto de visita de estudo da próxima semana. Espetáculo. Estas reuniões foram boas porque falei com o Presidente da Câmara que conhece a situação da ilha em particular e do arquipélago em geral melhor do que eu. Recebeu bem a ideia. Os fabricantes entenderam tudo. Estão a fazer protótipos e a fazer preços. O objetivo dos desenhos também era conseguir fazer uma avaliação dos preços de fabrico. Agora estou um bocadinho à expectativa de ver quando é que a informação vem de lá para cá, para ver como é que isto agora se monta, porque depois há uma questão que se prende com, muito bem, então como é que isto arranca, precisa de haver um investimento, como é que este investimento se viabiliza, é capital próprio, ou vai-se fazer um pedido a uma instituição de crédito ou de incentivos europeus. A GOM foi sempre capital próprio, começou com aqueles 500 euros, foi os 500 euros que eu melhor investi na vida. Agora foi sempre pagando tudo em função da rentabilidade desses 500 euros. Por defeito é assim que eu gosto de trabalhar, só que é uma carga de trabalhos, porque te põe numa pressão de concentração que não pode falhar, nada. E limita-te porque não tens sempre muito dinheiro. E às vezes queres trabalhar, tens uma ideia que se resolvia de uma forma que precisa de um investimento grande. E, por exemplo, uma limitação que a GOM ainda tem é não pode trabalhar em nada que requeira um molde, porque normalmente o custo de molde é muito grande e tu tens que ter logo uma estimativa de venda à partida que te cubra aquilo. Estás logo com um desconforto, eu sinto esse desconforto. A primeira vez que eu estou a trabalhar com o molde é aqui com um colega também daqui das Caldas da Rainha. Estamos a fazer o barro, um produto que nós temos, que são os acessórios de mesa, de jantar, em terracota, que se chama barro.
fizemos os primeiros moldes de prensa de terracota e agora com o vidro fazemos um molde em alumínio, que é assim uma coisa já de um gabarito que me deixa com algum orgulho. Portanto, já investiste em moldes e já. Paga-te a renda. E paga-me a renda, sim. Paga-me outras coisas também. Parece mal. Não, não, eu acho que está, felizmente, está a funcionar e, sobretudo, dá muito gozo trabalhar desta maneira. Não, não é sempre bom, não é sempre um sorriso de orelha a orelha, mas é, no final das contas, ir para o escritório é sempre um prazer e, pá, é porra, é fixe. E é bom, depois é bom também vir aqui poder partilhar um bocadinho isto e ver que vocês estão um bocado cansados, mas ainda aí estão de olhos abertos. Ainda ninguém está. Os assentos também não são assim tão confortáveis para este tempo todo e vocês estão aí na maior. Há aqui um certo desconforto. Sim, mas mesmo assim preservam. E agora vá lá umas perguntas quaisquer. Vá, façam lá os vossos comentários. O que é que acham disto tudo? Isto é uma pergunta aqui. Chegou a patentear os produtos todos ou criou simplesmente a marca? É engraçado, muita gente pergunta isso. Não, é muito caro. Podes copiar, Sara, vê lá. É muito caro. Sabes uma coisa, isso é também é um risco, de facto. Mas se tu patenteares, não tá, há advogados muito bons. Não é? Portanto, estás sempre sujeita ao vandalismo, entre aspas. Mas há uma coisa muito poderosa, que me parece ser mais poderosa do que qualquer advogado, que é... Nós hoje estamos muito expostos. Tudo o que nós fazemos, nós gostamos de expor. E o mercado acaba-se por se proteger. Porque também há o orgulho de ser a pessoa que descobre. E então, se alguém descobriu o Munge, que está aqui neste ecrã, e de repente tu vês um Munge copiado no outro lado, tu acusas logo. Porque queres também mostrar que foste a primeira pessoa que sabe onde é que está o original. E isso acaba por proteger. Agora, vou-te contar um episódio a propósito dessa pergunta. Uma vez em Vendas Novas, nas Bifanas, eu estava a caminho do Esporão, parei para comer uma bifana, vou assim e olho assim para uma montra e tive assim uma coisa, mas vou comer a bifana. Mas fiz uma nota mental, quando voltar para a camioneta, vou ver com mais atenção. Voltei para trás, parei, estava um restaurante cheio de cópias, tudo! A mesa Pinho, os bancos Mus, a mesa Mus, os bancos altos que eu tinha feito uma vez para o Esporão, tudo copiado! Eu, porra! Ainda por cima, mal! mas mesmo mal! E eu pensei, epá! E agora, como é que eu faço? Como é que eu reajo a isto? Eu fiquei mais ou menos estático. O Samuel estava comigo. Já viste? E ele riu-se, já. Okay. E eu, Fónix! Eu, e depois, pá! Eu, não, eu fiquei, bah, sem palavras para aquilo. Fui-me embora, fui ao Esporão fazer o que tinha a fazer, voltei para o escritório. Nos próximos dias nem liguei àquilo, acho que bloqueei. Contei à minha namorada na altura. E ele... Ai, tê, tê, tê. Epá, calma. Ok? E depois eu tenho um amigo com mais experiência que eu, é dinamarquês. Falei com ele e ele disse, tu tens que fazer qualquer coisa, pá. E eu telefonei, pá, porque aquilo tem uma história. As cópias, eu depois lembrei-me. E eu tinha sido sondado para dar um orçamento para um projeto que depois tinham-me dito, afinal fica sem efeito, e eu esqueci aquilo, e passado um ano ou dois, eu deparei-me com isto. Então depois fui tentar recuperar o contacto deste escritório que me tinha feito o pedido de orçamento, liguei-lhes para falar com a pessoa que eu tinha no e-mail, essa pessoa já não trabalha aqui, qual é o assunto? O assunto é, isto não é connosco. Então, mas, não, nós com o cliente definimos isto. Ok, vale o que vale, não é? Estás a falar com uma pessoa que está a dizer isto ao telefone, vale o que vale. E eu liguei ao cliente e disse, e o cliente acusou-a para nada, realmente, ele disse, ele foi honesto, ele, epá, pois, então, mas agora como é que a gente resolve isso? Olha, joga a teu favor, estás a ser honesto e estás a anuir, mas isto, das duas uma, ou vocês pagam, ficam aí com a coisa, mas pagam a encomenda, ou então põem tudo, o mais melhor é vocês pagarem a encomenda, mas terem as coisas verdadeiras. Bem feitas. Pá, e aquilo tinha ficado mais ou menos acordado daquela maneira. E eu tinha ficado de ligar ao homem, que ele ia falar com a mulher,
Na altura ele disse-me sócio, eu depois, num segundo telefonema, é que percebi que era a mulher. Quando eu estou a falar na segunda vez, vem a mulher ao telefone com uma atitude. Eu, pá, eu tenho um bocado de mau feitio às vezes e estou a tentar controlar isso, a trabalhar este meu lado de besta. E, pá, e quando vem a outra ao telefone com aquela atitude, eu penso, bom, das duas uma, ou vou partir a louça toda aqui, ou então digo, olha, acabou-se a conversa, ficou o assunto como está e foi como ficou. Pá, porque é uma atitude de tu de repente estás a falar com uma pessoa que é de um nível que tu pensas, bom, isto aqui só é uma forma de lidar. E depois, epá, depois tu pensas, é um elogio. E pronto, e arrumas a coisa assim, se conseguires, que a cópia, no fundo, é isso. Mas não é decente. Há outras melhor, há melhor, muito mais formas de elogiar e muito melhores. Portanto, a patente não fiz, eu registrei a marca e os produtos dentro da marca estão protegidos na Europa. Porque se quiseres registar a marca no mundo inteiro, ou nem sei se é no mundo inteiro, mas se quiseres incluir os Estados Unidos, o preço sobe exponencialmente. O que tu tens que pagar para proteger sobe exponencialmente. A proteção acho que são 5 ou 10 anos, não me recordo, depois tens que pagar outra vez. E não estás imune a alguém fazer uma cópia e ter um grande advogado e ter muito mais capital que tu. E estás ali que temos no judicial. E acho que hoje acredito na proteção que as redes sociais, que têm muito lado negativo, mas têm esta parte que a exposição acaba por ser uma proteção. Eu acredito nisso, não sei se é uma autoconvicção ou se é mesmo assim. Peço a minha franja. Vá lá, mais uma ou duas perguntas. Boa. Tenho duas perguntinhas. Uma delas é, eu não cheguei a ouvir, com que idade é que tu começaste a goma? A idade que eu tinha? Quando estavas falido. Ah! eu fui à falência com 33. Tens tempo, acho eu. Acho que sim, também. A outra pergunta, tendo eu dois produtos prontos a serem postos no mercado, já com protótipos produzidos, estratégia de produção também já orientada, qual é o primeiro conselho que tu dás a pessoas que estejam na mesma situação? Bom, a primeira coisa que tens que esclarecer é se queres ser tu o vendedor desses produtos ou se queres trabalhar com uma marca que faz essa parte por ti. É isso? Eventualmente é. É, eventualmente é. Só por causa dos royalties e que eu ainda estou em compreensão. Ah, pronto. Então, na perspectiva que tu vais contactar outra marca, o que eu te recomendo é seres muito cuidadoso na escolha da marca e perceberes se não vais pela marca, não vais escolher a marca pela fama que a marca tem, vais escolher a marca se tu conseguires ter argumentos para falar com eles. Se houver uma empatia. Depois, provavelmente, o risco é um bocadinho superior a 50-50. Eles não vão querer o produto que tu lhes vais apresentar, mas vão te encomendar uma coisa que vai derivar daquilo. Tenta ser elástico para aceitar isso. É uma coisa que as pessoas às vezes levam a mal. Portanto, isto pode acontecer, não é negativo na minha opinião. É uma cena boa que nós estamos a começar e se nós não tivermos essa elasticidade nós nunca conseguimos crescer, então somos obrigados. Pronto, mas é uma espécie de humildade que não abunda. Portanto, tenta ter esta elasticidade. No negócio, tenta eles vão-te falar no investimento todo que vão fazer em ti, na comunicação, ir às feiras e por aí fora. Tenta perceber isso. E um truque que já funcionou comigo é, ok, paga-me royalties de avanço. Ele avança-te com os royalties, quando começa a vender não te paga, até por fazer aquele montante, e depois começa-te a pagar. Pronto, tu podes negociar isso mais ainda, ou seja, paga-te menos, até por fazer o montante que já te pagou e depois começa-te a pagar, mas tenta, não pagues um orçamento, não pagues isso, ou seja, tenta perceber se a marca realmente está a ser honesta contigo de volta, e se realmente tem mesmo dificuldades, é para ela, a gestão está muito já hermética, e pede royalties de avanço. Um bocado isso. A parecência com o que fizeste com as empresas de cinta, das páginas amarelas. Compreender primeiro com quem estavas a trabalhar. Tenta fazer isso. Aprenderes com eles ao mesmo tempo aprenderem a tua cena e depois... Sim, e depois então chegas-te à frente. Não te aproximes logo com o caneco. Não vais logo assim, epá, isto era mesmo bom para o teu catálogo. Não. Fala com eles, percebe, que é para também tu perceber se aquela marca corresponde àquilo que tu idealizaste. E se tu ainda te revês a trabalhar naquilo. E enquanto puderes fazer isso, que é enquanto nós estamos a começar, é mais fácil, é muito útil, é um investimento a longo prazo. Porque depois tu vais estar forte a trabalhar com pessoas que te entendem, que tu entendes, e a colaboração é forte.
Não? Bem, eu vou sugerir, porque ainda há aqui imensa limonada, fruta e amendoins e tudo isso, que nós fiquemos mais um bocadinho, o Gonçalo acho que se oferece para ficar aqui mais um bocadinho a conversar connosco, já de uma forma menos, ainda mais informal. E eu queria... Epá, e obrigado por aguentar este tempo todo. Não, obrigado, nós... Eu avisei que falava muito, eu perguntei várias vezes, qual é o tempo que eu tenho? Tens ainda mais tempo. Ainda tenho. Ainda tens. Mas já são 5 horas ou não? A luz já indica que são 5 horas. Mas 5 e 3 minutos? Ah, não, paraste mesmo na altura certa. Fónix, 2 horas a falar, não é? Mas façam mais perguntas, aproveitem. Eu acho que o Gonçalo tem uma experiência incrível e única em Portugal. E queria muito agradecer. Ah, não, venho com gosto. Obrigado. E a organização. Tens vindo cá. E tentem ser um bocadinho mais. Não, não batam palmas, mas tentem ser um bocadinho mais. Mais. Falem mais, pá. Exato, falem mais. Não é agora, claro, mas. É que eu digo-vos uma coisa, estar nesta posição é muito pior do que estar nessa. Mas, portanto, e aligeira a minha posição se houver um bocadinho mais de interação. Há uns sorrisos e tal, é bom. Há pessoas que não mudam o semblante, mas percebem que estão a prestar atenção, também é bom. Às vezes eu sou, aqui não se vi, aqui não vi, aqui não vi. Uma vez na Lusíada estavam 2000 assim. Esforçaram bem, eles esforçam bem. Uhum. Sim, se calhar está a pintar nas pálpebras. Gonçalo, obrigada. Obrigado também e obrigado a vocês.